você vai ver no ICL Notícias de hoje. Um reencontro histórico. 10 anos depois do rompimento, Lula e Marina se juntam para derrotar Bolsonaro. Assunto para Chico Sá. A crueldade escancarada do empresário que nega marmita para a faxineira que vota em Lula nos comentários de Juca Kfouri. Beleza? Ela vai pedir pro Lula. Faltando 20 dias para decidir o destino da democracia no Brasil, a violência política está nas ruas. Roberto Tardelli analisa. O Parlamento Europeu decide hoje se aumenta a tarifa de produtos brasileiros que venham de áreas desmatadas ilegalmente. Jamil Chad esclarece. Vídeo mostra que brasileiro que tentou matar Cristina Kirchner sabia atirar. É o que conta Silvia Colombo. Heloísa Vilela fala sobre os 21 anos do ataque às Torres Gêmeas nos Estados Unidos e as verdades incômodas sobre o tema. O ICL Notícias está no ar. Salve, salve, muito bom dia a todos vocês que estão conosco nessa segunda-feira, 12 de setembro de 2022. Chega junto que o ICL Notícias está começando. Edu, bom dia. Bom dia. Deixa eu te falar uma coisa, que você não estava aqui na sexta-feira, né? Mas como já é nossa tradição, sexta-feira é 4 meses de ICL. Foram 4 meses? É, eu lembrei aqui no ar, mas você não estava, precisava te lembrar de novo aqui, que eu sou a responsável, né, pelo aniversário de mês do ICL. Olha, então, que legal. 4 meses, sexta-feira, coisa boa. E eu não sei o que, que parece mais tempo, são os 4 meses do ICL ou esses 2 dias que eu tive fora. Que esses 2 dias parecem 4 meses, os 4 meses, sei lá, parecem 4 anos, né? E é impressionante. E a gente já tinha falado isso, né, Vivian, quando começou aqui esse mês, como nesse período final das eleições, né, parece que o tempo estica, né? Parece que, enfim, cada semana é um ano, porque é muita coisa junto, as pessoas estão mais ansiosas, estão angustiadas, são sentimentos diferentes, angústia, né, e ansiedade. As notícias são muitas, porque, enfim, é muita coisa acontecendo junto, né? E várias notícias são muito pesadas, muito tristes, demandam até energeticamente da gente muito, porque a gente se conecta com o cara que morreu porque, enfim, tinha uma opinião política diferente, com a senhora que sofreu essa agressão, a gente vai falar sobre isso hoje. Impossível não se conectar, né, com, enfim, com a posição covarde a qual ela foi exposta ali, né? E aí, de repente, a gente, nesse turbilhão de emoções, a gente fala: caramba, não é possível que passou um dia, passaram-se 2 dias só. E é isso aí, mas 4 meses. De ICL num crescimento assim impressionante. A gente bateu na semana passada, acho que nem chegou a falar aqui, 1 milhão de horas, vou repetir porque às vezes a gente confunde, 1 milhão de horas assistidas no mês. 1 milhão de horas é muito tempo. Muita coisa. É como se fosse o seguinte: 1 milhão de pessoas e cada uma assistiu 1 hora. De ICL, né? Ou 2 milhões de pessoas, cada uma assistiu 30 minutos, enfim, é muita coisa. Muita responsabilidade, né, Edu? Nossa. Não, antes desses 4 meses, eram, sei lá, 100 mil horas, era 10 vezes menos. Então a gente está num crescimento assim exponencial, geométrico, para quem gosta da matemática, né? Uma progressão geométrica. Progressão geométrica é aquela que, por exemplo, você toda vez dobra, né? Então, de 2 você vai para 4, de 4 você não vai para 6, né? Que seria a progressão aritmética. De 4 você vai para 8, de 8 para 16. É mais ou menos o que acontece com a tecnologia. A lei de Moore diz que a tecnologia dobra, né? Sempre, a cada período que é igual. E no ICL tá acontecendo isso. A gente está, enfim, uau, espalhando. E eu fiz essa viagem. Para quem tem, enfim, a curiosidade, eu acho que até cabe dizer aqui nessa abertura. Eu estive esses dias num retiro espiritual mesmo, um retiro focado em meditação, em yoga, em discussão, né, sobre alguns textos, alguns livros, né?
e muito nessa linha do yoga, né? E é muito importante para mim ter esses períodos ali. Ali eu estava até, óbvio, como participante do retiro, mas também como um dos coordenadores, né? Como um dos instrutores ali. E para mim é muito importante esse passo atrás, até para poder tentar analisar as coisas com uma visão mais lúcida. A palavra lucidez vem de luz, né? E aí até o perigo, né? Lucidez vem de luz, mas Lúcifer vem de luz também, né? Mesmo a luz que aponta um caminho, a luz que cega a gente, não deixa a gente ver nada. Então, meio que para a gente calibrar a luz, né? Então, sair daquela posição de cegueira e tentar entrar naquela posição de, poxa, de distanciamento e de foco. Focar essa luz na direção certa para poder ter uma visão um pouco melhor. Então, acho que foi muito importante para mim, mas já estava aqui morrendo de saudades e cheio de vontade, enfim, de comentar, debater, discutir, opinar sobre tudo isso que aconteceu. E olha que teve 7 de setembro, teve pesquisa Datafolha, enfim, teve um monte de coisa para a gente... 20 dias! Olha lá, Edu, 20 dias! A gente também estava ansioso para te receber, para comentar isso. Falta muito pouco. Podia vir essa página aqui com frontal, né? Todo dia. Né? Para poder, porque isso aqui é maldade com a gente, né? Essa é a contagem regressiva para matar um do coração. Mas é isso aí, é o que é, né? São 20 dias que faltam e essa é a informação que a gente tem que... com a qual a gente tem que lidar. Agora, eu tô até na dúvida se foi porque eu dei essa afastada, eu dei essa... acalmada, que é diferente de relaxada, né? Acalmar, você pode ter um cara que está, enfim, disputando 100 metros rasos, você pode ter um cara que está ali numa luta de boxe e o cara está calmo, mas o cara não está relaxado, né? Então, essa diferença entre estar calmo e estar relaxado. E eu acho que a grande virtude que todos e todas devem buscar nesse momento é ter a calma necessária para poder conquistar o objetivo que a gente mais quer nesse momento, né? Que é derrotar o Bolsonaro e o bolsonarismo. O bolsonarismo é algo que demora um tempo, mas o Bolsonaro é o que pode ser derrotado agora. E eu voltei mais otimista, sabia, Vivian? Que coisa boa! Eu voltei mais otimista. Mesmo com essa pesquisa do Datafolha, foi engraçado, depois das manifestações de 7 de setembro, eu trocando aqui mensagem com o diretor do programa, né, com o Maurício, eu falava o seguinte, falei, Maurício, ele falou, e aí, o que, que você achou? Eu falei, semana que vem as pesquisas vão dar uma diferença de 2 a 4% menor entre Lula e Bolsonaro. O Bolsonaro vai subir, a diferença vai cair entre 2 e 4%. E está dando exatamente assim. Sim, né? Hoje a gente já vai falar, a FSB saiu, diferença caiu 2%. No Datafolha também a diferença caiu 2%. O segundo turno continua, né? Por exemplo, a FSB hoje, que a diferença entre os dois chegou a uma distância mínima de 6%, a diferença do segundo turno continua igual. Igual, que eu digo, há duas semanas atrás. Não é nem a semana passada, que também já estava igual. Né? Então, 13%. Deixa eu, só para falar exatamente aqui, FSB segundo turno. Cadê? Deixa eu tentar achar aqui, segundo turno de FSB, isso aí, 13%. Então é muita distância, né? Mas eu voltei mais otimista, sim. Então conta pra gente, o que te deixa mais otimista? Porque realmente a gente recebeu algumas mensagens, eu no direto, tô preocupado, e agora? O que vai acontecer? E tal, muita gente preocupada, e aí você vem otimista, então explica pra gente. Vamos lá, vamos começar da semana passada. Eu vou pedir para a produção colocar a Datafolha primeiro turno, se eles conseguirem ali. Olha só. No Datafolha do primeiro turno, a gente viu o Lula mantendo, né, o seu percentual de votos. Vamos lembrar que não dá para comparar Datafolha com o FSB. Uhum. Né? Você tem que comparar Datafolha com a Datafolha da semana passada. Sim. O FSB com o FSB da semana passada. São metodologias diferentes. E o Datafolha... ele pega nas suas entrevistas, acaba pegando um extrato mais pobre da população que entra com um peso maior, né? Porque é presencial, porque o método deles utiliza um percentual de pessoas que está ali
com até 2 salários mínimos maior do que o que a FSB usa. Uhum. Então, vai ter essa diferença. O importante é olhar a direção das duas. E a direção das duas está muito parecida. E, claro, como a gente sabe que o ex-presidente Lula ele tem um percentual maior de votos entre as pessoas mais pobres, uma pesquisa como a FSB, que acaba pegando pessoas que são, vamos chamar aqui para simplificar, de mais ricas, né? Ela vai dar uma diferença menor entre Bolsonaro e Lula do que o Datafolha. Mas olhando Datafolha contra Datafolha, né? O presidente ele subiu 2 pontos percentuais. Uhum. Era inevitável que ele subisse depois do 7 de setembro, né? Uhum. O que não era inevitável era as instituições terem deixado rolar do jeito que deixaram. Isso é vergonhoso. Sim. É vergonhoso, enfim, Bolsonaro ter feito o que ele quis com zero de punição, com zero de controle. Bolsonaro pegou um evento que era um evento anunciado como a celebração do bicentenário da independência. E veja que coisa triste. O Brasil, como país, não celebrou o bicentenário da independência. Para pensar um pouquinho. Antes até da gente falar dos absurdos legais que Bolsonaro fez, olha só, mais uma coisa que ele sequestrou de todo mundo. O Brasil, como país, e aí a gente pode entrar até numa discussão histórica se tem o que ser celebrado ou não, independência de quem, independência para quem, independência por quem. Tem um monte de coisa que a gente pode discutir, tá? Deixando essa discussão para depois, né? Ficando só na celebração do bicentenário da independência. Não teve. Talvez a gente tenha a chance, né, se não tiver um maluco como Bolsonaro no poder, de celebrar, né, o terceiro centenário, o tricentenário da independência. Sim. Os 300, porque os 200 passou. Já foi. E não foram celebrados. Não foram celebrados. Bolsonaro sequestrou essa data e essa celebração, que, volto a dizer, não entrando no mérito. Claro. É uma celebração super importante em termos históricos. São, sim, 200 anos, né, da independência. Imagina em qualquer país. Nos Estados Unidos, o 4 de julho de 1776, a independência americana. No Brasil, você tem ali, 7 de setembro de 1822, a independência brasileira. Então, é uma data que historicamente é celebrada. Bolsonaro não deixou o país celebrar essa data. Aí você tem ali um grupo de pessoas que eventualmente até podia estar lá pelas que vai todo ano. Uhum. Né? Eu só estou dizendo isso para dizer o seguinte, também não é todo mundo que foi lá por conta do Bolsonaro. Tem todo mundo que vai todo ano para ver o desfile dos tanques. Né? É um programa para fazer num dia de feriado, ali na cidade está acostumado, fez como tradição, ia quando era o Lula, foi quando era o Bolsonaro, etc. Bolsonaro sequestrou tudo isso. Como era uma data muito importante, que não foi celebrada, não se falou nada de independência, se falou só um comício do Bolsonaro, ele teve uma exposição na mídia monstruosa, gigantesca, ilegal e criminosa. Ilegal e criminosa. Ele cometeu um crime eleitoral. Sim. Ele não podia ter feito isso. Né? Por isso que eu digo, essa parte não era inevitável. Era inevitável ele crescer depois do que ele fez nas pesquisas. Sim. Mas não era inevitável deixar ele fazer isso. Porque todo mundo sabia. Aí eu vi umas notícias, né? Que era assim, as TVs caíram na armadilha de Bolsonaro. Caíram nada. TV caiu na armadilha de Bolsonaro. TV, gente, escolhe o que quer colocar e o que não quer colocar. As TVs estão, de uma maneira acordada, fazendo o jogo do Bolsonaro. A grande mídia está, de uma maneira combinada, de uma maneira consciente, fazendo o jogo de Bolsonaro. A TV Globo, a gente viu, praticamente ignorou o maior escândalo que foi revelado, o maior escândalo que a gente repete aqui, né? O clã Bolsonaro, a família do Bolsonaro,
nos últimos 30 anos, período em que ele entrou para a política e está na política, comprou 107 imóveis, metade com grana, dinheiro vivo. E ele não negou. Veja que as pessoas estão falando que ele negou o dinheiro vivo, negou nada, porque nas primeiras entrevistas, ele falou, qual o problema de comprar com dinheiro vivo? Ele não negou. Ele não negou. Quem não negou, mas ignorou a notícia, foi a Globo. E volto a traçar a coincidência. Não estou acusando nada, estou citando dois fatos, cada um chega à conclusão que quiser. Um mês antes, as notícias davam conta de que a verba publicitária para a Globo aumentou, quase dobrou esse ano, 75%, se não me engano, até o período, com objetivo eleitoral. É o que dava notícia, notícia do UOL, se não me engano, a gente mostrou aqui na tela. Então, o 7 de setembro ele foi transmitido de uma maneira consciente, de uma maneira combinada, de uma maneira acordada pela grande mídia. E aí é o seguinte, por mais que o pessoal tenha falado, ah, Eduardo, mas não vai ajudar tanto, o Bolsonaro foi mal, ele falou o negócio do imbrochável, não sei o quê, é claro que vai ajudar, gente. Sabe por quê? Eu vou explicar para vocês, e eu discordei até de alguns analistas políticos, de marqueteiros, etc. Eu ouvi com muita atenção, que são pessoas que eu respeito muito, muito inteligentes, mas o meu raciocínio é um raciocínio mais simples. Bolsonaro chegou até aqui. Bolsonaro foi eleito presidente da República falando absurdos. Falar um absurdo não tira voto de Bolsonaro. Se tirasse voto de Bolsonaro e falar um absurdo, ele não tinha sido eleito presidente da República. De Bolsonaro não se espera uma fala trabalhada, consciente, estratégica. Não. Bolsonaro só precisa, para crescer nas pesquisas, ser Bolsonaro e ser visto como Bolsonaro. E isso ele foi. Foi exatamente o que ele fez. Ele foi visto. Foi visto pelo Brasil inteiro. E o dia inteiro. E aí ele foi lembrado. Ele mostrou ali, né, num período de um dia, um sentimento de força. Beijou a primeira-dama na boca, jogou o imbrochável que ele queria. Agora o TSE até proibiu que ele usasse essas imagens na campanha eleitoral, mas tanto faz agora, porque o que ele queria ele já fez. O pior não é isso. Eu depois quero até entender se tem alguma punição extra, porque o que eu li hoje era o seguinte, se ele não tirar as imagens, ele tem que pagar uma multa de 10 mil reais por dia. Não é possível que seja isso, porque se for isso... Pô, é festa no céu, né? No inferno, no caso, né? Então, poxa, Eduardo, mas calma aí. Você está falando que voltou otimista? Você está falando tudo isso? Mas vamos lá. Dito isso, o efeito, ele é passageiro. Assim, ele dura pouco, porque tudo dura pouco hoje. Tudo dura pouco. Esse é o mundo da informação que é efêmera, do sentimento que é efêmero, né? A gente lembra tantas coisas aqui dos 10 milhões do Paulo Guedes, do secretário de Cultura imitando o Goebbels, ministro de Hitler. As pessoas esquecem disso tudo. Esquecem do Genivaldo morrendo ali no Camburão, sendo atacado com gás, né, numa câmara de gás improvisada. As pessoas esquecem. E as pessoas vão esquecer o 7 de setembro. E era a última grande tacada que Bolsonaro tinha. Era um evento, e por isso ele ia subir, era um evento aguardado, Vivian. Há mais de um ano. Há um ano se fala, se cria expectativa em relação a esse evento. Caramba, como é que vai ser? Vai ter golpe? Não vai ter golpe? Vão ser milhões no Brasil inteiro? Vão, os policiais vão entrar? E é o seguinte, teve o 7 de setembro, foi um público mais ou menos parecido com o do ano passado, talvez um pouco maior, porque o pessoal também está querendo tirar um pouco a bola do Bolsonaro, mas vamos supor que tenha sido um pouco maior. E aí? Teve uma super exposição e passou. Só que esse 7 de setembro, eu acho que ele acorda de uma maneira ainda maior o processo eleitoral. Ele dá um sentimento de urgência às pessoas que estão naquela de não sei, acho que o Lula vai... Pô, tá tranquilo para ele se eleger. Não, vou votar, mas calma, vamos ver. Não, esse negócio pilha a galera. Traz o pessoal para o jogo. E aí, o que começou a acontecer depois do 7 de setembro? Não sei se você percebeu. A gente vai falar sobre isso ainda hoje. Até na FSB agora ele sobe um ponto. Mas a Tebet para de subir. O Ciro cai.
O Ciro cai. As pessoas começam a entrar naquele mood, que eu acho que é o que vai entrar, no humor que vai ser o que vai dominar de agora até o final, que é o seguinte, galera, ó, Bolsonaro deu esse gás, estou preocupado, tem o risco Bolsonaro, então é o seguinte, vamos fazer o que for preciso para derrotar Bolsonaro. E eu acho que uma das coisas que pode acontecer nesse final é esse o que for preciso ser a migração de votos de Tebet e de Ciro para o Lula. Eu acho que isso vai acontecer. Não é uma torcida, não é uma análise enviesada, é um fato, como eu tenho tentado fazer todas as semanas. Né? A gente tem até acertado bastante. Claro, a gente vai acertar e vai errar. Mas eu acho que é um fato, vai começar a ter essa migração. Você teve, por exemplo, esse fim de semana, o Tico Santa Cruz, que é um dos eleitores mais emblemáticos do Ciro, né? Amigo do Ciro, falando o seguinte, olha, quase, né, dizendo o seguinte, pô, Ciro, me desculpa, eu gosto de você igual eu gostava antes, mas, meu amigo, pô, Bolsonaro não dá. Bolsonaro não dá. E eu acho que isso vai começar a acontecer de uma vez, de uma maneira mais acelerada. Sim. A partir de agora. Né? Eu já tinha falado que Simone Tebet não iria muito longe, continuo achando que ela não vai muito longe, que ela vai desidratar, vai terminar ali as eleições com os 4%, se terminar com 4%. Né? Eu, particularmente, acho, e também isso é 100% factual, isso é uma análise, que o Ciro vai fechar ali, perde 5% também, 5, 6%. Né? E eu acho que vai entrar naquela reta final, estamos entrando agora, naquela seguinte, olha só, plebiscito, continua o que está ou tira o que está, né, daí. E eu acho que até para isso, essa subidinha do Bolsonaro ajuda. Então essa subidinha do Bolsonaro, ela parece boa, mas quando você olha, por exemplo, o segundo turno está tudo igual. O que quer dizer o segundo turno está tudo igual? O número de pessoas que continua desgostando, né, do Bolsonaro, a rejeição do Bolsonaro continua muito parecida. A gente pode entrar em um monte de estrada, ai, Dorma, aconteceu um monte de coisa, Bolsonaro aumentou entre os evangélicos, o Lula caiu mais, na região sudeste ele subiu, tem um monte de recorte, a gente pode passar o programa inteiro falando desse recorte, mas o ponto é, números finais, o segundo turno está igual, o primeiro turno, esse aumentozinho do Bolsonaro pode dar aquela preocupação que era o clique que o Lula precisava para começar esse movimento de migração de segundo turno para primeiro. E eu acho até, e aí vem o que pode parecer para muita gente contraditório, eu acho até que essa aproximada que Bolsonaro deu agora há 20 dias, com um evento pontual cujo efeito tende a, enfim, se diluir ao longo das próximas semanas, porque as pessoas esquecem, né? Eu acho que isso pode ter dado um gás na chance da eleição ser decidida no primeiro turno. Traz um senso de urgência, não é isso, Edu? Eu acho que aumentou, e isso é muito louco, eu acho que aumentou a chance da eleição ser decidida no primeiro turno, mesmo com essa distância diminuindo. Isso pode parecer contraditório, mas, enfim, eu acho que esse é o fato. Faz sentido. Boa. Edu, tem outro assunto para a gente comentar na sua abertura, não sei se você quer seguir agora com ele, que é o absurdo que aconteceu daquele eleitor de Bolsonaro negar uma marmita para uma senhora que passa fome com sua família por conta da sua preferência eleitoral. Né? Aquilo foi um escândalo que rodou em todas as redes sociais, assim, as pessoas revoltadas com isso. Não tem como não se revoltar com uma coisa como essa. Né? Não, eu queria muito ouvir teu comentário também. A gente tem que falar sobre isso. A gente tem que falar sobre isso. Primeiro, vamos assistir o vídeo. Só para, enfim, quase todo mundo já assistiu a esse vídeo. Mas vamos assistir esse vídeo agora, prestando muita atenção, não só no que é falado, mas ali na expressão, na cara do rapaz que está gravando o vídeo e da senhora que está sendo ali humilhada covardemente por ele. Vamos prestar atenção na expressão dos dois, porque tem a ver com o que eu quero falar depois. Vamos lá. Essa campanha de Bolsonaro, a senhora é Bolsonaro ou Lula? Eu sou Lula? Lula? Então tá bom, Lula. Aqui, ó. Ela é Lula. A partir de hoje não tem mais marmita. Tá bom? É a última marmita que vem aqui. A senhora peça pro Lula agora. Beleza? Tá bom? É a última marmita que vem pra senhora.
É verdade? Verdade. É sério? Sério. Tá bom, gente? Aqui não vem mais marmita. Beleza? Ela vai pedir pro Lula. Tá bom? Beleza, então, gente. Na Bíblia tem um trecho que eu acho muito bonito, que é o trecho das bem-aventuranças, ali no Evangelho de São Mateus. E para quem não consegue entender a diferença de ser pobre em espírito e ser pobre de espírito, esse vídeo explica perfeitamente. Essa senhora, ela é pobre em espírito. O que quer dizer ser pobre em espírito? Ou pelo espírito? Significa ser humilde. Significa ter um espírito que se coloca abaixo, humildemente, para que tudo flua na sua direção. Uma vez eu li isso escrito: o mar só é maior do que todos os rios porque se coloca humildemente ali abaixo de todos eles e as águas fluem para o mar e não o contrário. Essa senhora, ela mostra ali uma humildade, uma pureza que tornam ela grande. Esse talvez o paradoxo. É essa humildade, e a palavra humildade é se colocar abaixo. Humilde vem de humus. Humus é terra, é você se colocar próximo à terra. Como São Francisco de Assis se colocou, como Jesus, o histórico ou o mitológico, não importa aqui se você é devoto dessa ou daquela religião, mas como a história de Jesus diz que ele se colocou, como Madre Teresa de Calcutá se colocou, como Padre Júlio Lancelotti se colocou, é essa pureza que faz com que ela ali, naquele momento, sendo atacada, ela tenha um sorriso, sabe? Essa pureza que, enfim, eu acho que renova a esperança de todo mundo e mostra que é esse que é o Brasil que está à frente nas pesquisas. É um Brasil que dá para a gente depositar um voto de esperança de que as coisas podem ser melhores. E ele, pobre de espírito, ou seja, lhe falta a sustentação do espírito, falta espírito nele para ficar fácil de entender, por isso pobre de espírito, e ela pobre pelo espírito, ou seja, um espírito que faz a opção de ser humilde, um espírito que faz a opção de ser simples, um espírito que faz a opção de ser junto, de estar ao lado, de ser coletivo. Ele não. A ele falta o espírito. É um pobre de espírito. E se coloca numa posição de covardia total. E essa é a palavra que a gente mais repete aqui quando a gente se refere a Bolsonaro e ao bolsonarismo. Covardia. Bolsonaro é covarde. E esse grupo de seguidores de Bolsonaro, Vivian, também é covarde. E aí eu queria falar para vocês o seguinte. Esses são os meus adversários. Esses que vocês viram na tela. Porque do grupo de pessoas que votam em Bolsonaro, e eu tenho viajado muito pelo Brasil, é um grupo heterogêneo, sim. É um grupo que tem manicures, cabeleireiros, serventes de pedreiro, pessoas que têm ali o seu comércio, motoristas de aplicativo, e pessoas que aprenderam, por exemplo, a odiar o PT porque assistiram durante anos e anos, tubos de esgoto derramando um monte de dinheiro, que acham que votando em Bolsonaro estão combatendo a corrupção, que seria o que explica o caos que ele está vivendo hoje em termos econômicos. São pessoas que aprenderam que todo o caos que aconteceu na vida deles ali em 2015, 2016, foi por causa do PT
e não por causa de uma política econômica, sim, responsabilidade da presidenta Dilma, a partir ali do Joaquim Levy, que se juntou a outros fatores que não eram da competência da ex-presidenta Dilma, mas que aconteceram naquele período. As commodities no mundo caíram pela metade do seu preço, o Brasil é um país muito dependente das commodities. O Congresso brasileiro armou várias pautas bombas para desestabilizar completamente o governo. A grande mídia veio com uma campanha enorme pelo impeachment e isso afastou completamente os investimentos. Então, sim, tem um erro da política econômica da ex-presidenta Dilma, que Dilma é Dilma, Lula é Lula, mas tem um erro, sim, e tem um monte de coisa que, enfim, que veio no entorno, mas que esse pacote inteiro foi vendido para muitas pessoas como, meu amigo, olha só, para você resolver isso tudo, vira anti-PT. Uhum. Então, tem um grupo de pessoas que vota no Bolsonaro, e volto a dizer, pessoas que eu vejo muito no interior do Brasil, pessoas que acordam cedo, trabalham o dia inteiro, pessoas que se esforçam, que são pessoas, boas pessoas, humildes mesmo. Humildes como essa senhora. Sim. Humildes como essa senhora. Mas elas aprenderam uma história e é a única história que elas têm. É a história na qual elas se baseiam para tomar sua decisão. E quem sou eu para julgar essa decisão que eles estão tomando? Agora, esse cara não. Esse cara é o bolsonarista que é meu adversário. Uhum. E por que que eu tenho, então, tanta vontade de derrubar o bolsonarismo? Porque hoje, esse tipo de bolsonarista é um percentual relevante do bolsonarismo, dos eleitores do Bolsonaro. Pessoas covardes como esse indivíduo, pessoas desonestas, porque diz, pelo menos, né, assim, as informações que nos chegam até agora, postada por deputados, deputadas, e por canais também, é que ele, por exemplo, recebeu auxílio emergencial. Veja, na tela o André Janones, o que postou sobre ele, eu não sei se a gente tem o print, mas postou que ele, olha só, está aqui um post do André Janones, auxílio emergencial, o nome dele ali, R$5.250, olha que loucura. Provavelmente ele pegou muito mais dinheiro do auxílio emergencial do que as marmitas que ele estava dando ali e estava dando com esse interesse eleitoral. Esse bolsonarista, covarde, esse bolsonarista racista, porque isso é racismo, uhum. Vivian. Uhum. Isso é racismo. Tratar uma mulher negra que mora na periferia como coisa, porque é assim que ele trata ela, uhum. isso é muito racismo. Crueldade. Um cara, então, isso aí, cruel, perverso, racista, um cara, assim, quanta disfarçatez nesse vídeo, né? Assédio moral, né? Tudo! E o problema, e essa é a minha maior luta, o problema é que esse tipo de bolsonarista, que hoje é um percentual, sabe-se lá de quem vota em Bolsonaro, se essa figura, né, se essa persona, se esse estereótipo representa 30%, 50%, 60%, eu não sei, mas o meu medo é que se Bolsonaro tiver mais tempo, se dermos mais gás ao bolsonarismo, isso possa virar de 30, 50, de 50, 70, de 70, 90, e aí a gente viver, sim, um daqueles períodos assim escuros, feios, tristes da história. Como a gente viveu no nazismo, uhum. no fascismo e em tantos outros momentos. Porque esse cara aí é o ovo, no caso dele, já chocado e já vivo, da serpente do nazismo. Esse tipo de pessoa é o que a gente combate com tanta veemência. E aquela senhora é o que a gente se junta. Mais do que defender, se junta. Porque defender, de certa forma, dá uma ideia de, poxa, a gente acima, mais forte.
mais forte? Alguém aqui se acha mais forte que uma senhora como essa? Alguém aqui se acha mais forte do que alguém que acorda 5 horas da manhã, prepara as coisas todas de casa antes de poder sair para o trabalho? Sai, trabalha o dia inteiro usando a força física. Ela é uma faxineira, o dia inteiro usando a força física, com a idade que tem, parece ter ali mais de 50 anos de idade. Volta à noite e ainda tem que arrumar tudo em casa, porque é assim que as mulheres vivem o dia a dia aqui no Brasil. Alguém aqui se acha mais forte? Então aqui, a gente não está aqui para defender ela. A gente está aqui para servi-la com o nosso esforço, com a nossa luta. A gente está aqui para se juntar a ela e se juntar a toda essa população brasileira que não consegue aceitar mais a covardia. Eu vou te falar até uma coisa engraçada. Eu queria que todos vocês guardassem isso que eu vou falar. Se a gente pegar vários exemplos de pessoas como essa senhora, né, que é atacada por esse gesto covarde desse cara que distribui ali a marmita com zero de caridade, se a gente pegar várias pessoas como ela, provavelmente, no Brasil inteiro, em lugares diferentes, você vai encontrar algumas que votam em Bolsonaro. Porque acreditam no mundo sobre o qual eu falava há pouco, que foi vendido ao longo dos últimos anos, né, pela grande mídia, etc. Vai encontrar mais que votam em Lula, mas vão encontrar algumas que votam em Bolsonaro, de repente vai encontrar alguém que vota no Ciro, sei lá se vai encontrar alguém que vota na Simone Tebet, mas vai encontrar pessoas que votam, enfim, em todos eles. Agora, eu duvido que você vai encontrar alguém como esse rapaz que não vote em Bolsonaro. Eu duvido, veja bem, pode ser que outras pessoas que vivem essa situação difícil, que as pessoas mais pobres no Brasil vivem hoje, como essa senhora. Pode ser que outros, alguns votem em Bolsonaro, outros votem em Ciro, a maioria vota em Lula, que as pesquisas mostram. Agora, eu duvido que vocês encontrem alguém como esse rapaz que não vote em Bolsonaro. E é por isso, essa luta que vai ser até a última gota de suor, de sangue, de esforço, de energia para derrotar o Bolsonaro. Bolsonaro precisa ser derrotado para que este tipo de bolsonarista não seja cada vez mais. Esse tipo de bolsonarista, ele, enfim, tem que ser, sim, combatido. Não combatido matando, etc. Não. Combatido com todas as armas legais que a gente tem para que, enfim, para que ele não possa ser, né, o mainstream, aquilo que carrega, né, a nossa sociedade. E esse é o perigo que a gente corre. Esse é o perigo que a gente corre. Então, aqui, o nosso louvor, vou até usar uma palavra que a religião usa muito, o nosso louvor mesmo, a força dessa senhora. E a nossa promessa, o nosso compromisso de lutar até o fim contra adversários como esse rapaz, que é tão covarde, é tão baixo, é tão pequeno, é tão pobre de espírito, que ao gravar um vídeo pedindo desculpas, não pediu desculpas para ela. No seu vídeo de desculpas, ele não se desculpa com ela, mostrando de uma maneira absolutamente inequívoca e clara e escancarada que é o covarde típico que representa esse bolsonarismo contra o qual a gente tanto luta. Mas eles não vencerão. Ela, e essa força e essa esperança que brotam de pessoas como ela serão os grandes vitoriosos no dia 2 de outubro. Podem ter certeza.
As informações que a gente tem é que, de fato, ele não levou a marmita na quarta-feira seguinte, porque essas marmitas eram levadas às quartas-feiras e ele, de fato, não apareceu. Agora, o posicionamento que você fala aí, Edu, acontece do lado de cá também. O que, que o MST fez? Prometeu e está fornecendo para essa senhora 6 meses de cesta básica, não são marmitas, são cestas básicas que o MST está aí até no print que a gente está mostrando para a nossa audiência. Agora, vai uma entregar... coisa, não sei se você sabe do MST que você está falando. Uhum. O MST doou milhares de toneladas, toneladas já é 1.000 quilos. Uhum. O MST doou milhares de toneladas de alimentos durante a pandemia. Eram filas e filas em comunidades desassistidas, carentes, vulneráveis, recebendo a comida do MST. Eu te pergunto, Vivian, e não é retórico, não. Você pode responder o que você acha, conhecendo o que você conhece do MST. E depois eu te digo a resposta, porque eu sei essa resposta, porque eu acompanhei isso. Você acha que alguém que ia pegar uma marmita com o MST, quando chegava para pegar a marmita, ouvir a seguinte pergunta: você vota no Lula ou Bolsonaro? De jeito nenhum, de jeito nenhum. Você sabe a resposta também. Porque aquilo era doação. Aquilo era doação. Aquilo não era filantropia. Aquilo era transbordamento. Aquilo era compartilhar, partilha. São pessoas que chamam o outro de companheiro ou companheira, porque a palavra companheiro vem de compartilhar o pão. São pessoas que nascem dentro de um campo de compartilhamento, de partilha do coletivo. Nunca, nunca uma pessoa ajudada pelo MST recebeu a seguinte pergunta: você vota em quem? E com certeza, muitos que receberam marmitas do MST votam em candidatos que não o candidato apoiado pelo MST. Mas eles não merecem passar fome. Eles não, porque ninguém merece passar fome. Essa filantropia desse covarde é a filantropia que não liberta, é a filantropia que aprisiona. Por isso, muitas vezes, eu sou crítico da filantropia quando ela vem para manter as coisas como estão e não para libertar. Ela vem não para dar os meios para que as pessoas possam seguir os seus caminhos, mas para sequestrar os meios que as pessoas poderiam encontrar, descobrir e garantir uma relação de dependência. Filantropia é uma coisa, caridade é outra. E o que faltou a este rapaz foi caridade. E o que sobrou foi covardia. E sobra ao MST... é solidariedade, é amor ao próximo, é compaixão, é misericórdia, é partilha. Eu volto a repetir, e fiquem com isso na cabeça. Só isso. Porque isso faz a gente questionar a forma inteira como a gente vê o país. Em nenhum momento, durante toda a pandemia, aquele que mais doou alimentos... E diferente das multinacionais, que quando doavam R$500 mil, recebiam um espaço no Jornal Nacional maior do que o escândalo dos 107 imóveis do Bolsonaro, o MST não recebeu nem de perto a cobertura que deveria ter recebido da grande mídia, por conta das doações que fez durante a pandemia. E muito importante a gente ficar com isso na nossa cabeça, como uma provocação. Nunca o padre Júlio Lancelotti, nunca o João Gordo e Vivi Torrico, nunca o Frei da Vida e do Cafro, ao entregarem um prato de comida, perguntam em quem a pessoa vota. E aí, meu irmão, e aí, minha irmã, a minha pergunta é muito simples para todos vocês. De qual lado você quer estar? Desse que estende a mão, que oferece, que ajuda e não questiona, ou desse
covarde que dá com uma mão e quer puxar todo o resto com a outra. De qual lado você quer estar? Do covarde ou daquele que verdadeiramente tem um olhar digno para o outro, para a outra? Essa é a eleição de 2 de outubro de 2022 no Brasil. É disso que ela trata. É isso, Edu. E nos Estados Unidos também está sendo muito questionado em que lado que o país estará. O país está bastante preocupado também com a situação da eleição aqui no Brasil. A Elô Vilela, a gente vai fazer contato com ela agora e ela vai contar um pouco isso para a gente, porque parlamentares, deputados e senadores entregaram uma carta para o Biden cobrando exatamente isso, que ele se posicione e deixe claro para Bolsonaro que o Brasil ficará isolado em caso de golpe às urnas. Não é isso, Elô? Bom dia. Bom dia, é exatamente isso. São 39 deputados e senadores que escreveram essa carta e ela foi entregue ao presidente Joe Biden na sexta-feira. Eles relatam o que vem como ameaça à democracia brasileira. Então, citam aquele encontro que Bolsonaro teve com os embaixadores, diplomatas de vários países. Citam também os ataques que ele fez ao Supremo Tribunal Federal. Citam também a constante crítica que ele faz às urnas eletrônicas, que os deputados e senadores chamam nessa carta de um processo eleitoral confiável, dos melhores que existem no mundo. E aí pede, e eles também falam que é importante, né? Tendo visto os horrores do 6 de janeiro, sabemos muito bem as consequências possíveis quando um demagogo promove desinformação sobre a integridade do processo. Isso é uma tradução palavra por palavra, tá? Então, eles continuam. Em luz desses desafios sérios e tão familiares à democracia, os Estados Unidos têm o dever, como parceiro de longa data, de usar todas as ferramentas diplomáticas para denunciar e deter ações que ameacem ou incitem a violência política no país e solapem o processo eleitoral. Eles citam uma pesquisa do Instituto Marielle Franco que aponta que 100% todos os políticos, candidatos negros na eleição passada sofreram algum tipo de violência política e pedem a Biden que deixe muito claro a Bolsonaro e aos integrantes do governo Bolsonaro que o país ficará isolado na comunidade internacional e perderá todos os acordos que tem com os Estados Unidos caso haja alguma tentativa de reverter, de questionar, de desacreditar o processo eleitoral brasileiro. Então, uma carta bastante forte. A gente não tem ainda uma resposta do governo Biden, da administração Biden, mas eu devo ressaltar que essa preocupação com o eco que o 6 de janeiro tem, né? Como os americanos, os políticos americanos mais e mais veem no Brasil que pode ser um repeteco, um eco do 6 de janeiro, tem orientado essas ações dos políticos aqui em Washington, claro, especialmente os democratas. Eles veem no 6 de janeiro uma ameaça muito grande à democracia americana, mas também um exemplo negativo muito forte que pode ser seguido em outros lugares. E vocês se lembram que na semana passada a gente conversou aqui que o Trump falou do Bolsonaro como o cara que seria o Trump brasileiro, como que eles têm um contato muito frequente, que ele é o presidente que mais ligou para Donald Trump, enfim. Então, é um eco que preocupa muito. Eu acho que a gente também deve olhar para essa carta com espírito crítico, porque outra coisa que a gente não quer é interferência dos Estados Unidos na nossa vida política, no nosso processo eleitoral, porém, é uma voz a mais que se levanta com preocupações a respeito desse questionamento eterno de Trump, de Bolsonaro, ao nosso processo político democrático.
É uma preocupação dos parlamentares e da imprensa americana também, né? Quando a gente conversou no 8 de setembro, logo após o 7, você comentou com a gente que a repercussão aí dos principais jornais, Al Jazeera, se eu não me engano, também falou sobre isso, né? Preocupação de repetir no Brasil um 6 de janeiro. Mas, Elô, eu queria que você falasse agora para a gente sobre o 11 de setembro, né? 21 anos do ataque às Torres Gêmeas nesse domingo, né? E a gente sabe o que aconteceu depois disso, enfim, toda a invasão no Afeganistão, essa caçada ao suposto mandante desse atentado e até o assassinato dele também, do Osama Bin Laden. Mas o que a gente queria te ouvir é se o mundo entendeu o que aconteceu, ou se ainda resta alguma dúvida, ou como é que esse assunto é esclarecido para o mundo ainda hoje, Elô? Bom, e a invasão do Iraque, né, que a gente não pode deixar de mencionar, é com base numa mentira e que foi aproveitada ali no bojo daquele medo do terrorismo. Então, a política do medo propicia esse tipo de ação. E milhares de mortes, um país completamente destruído, eles deixaram para trás. Mas o que acontece aqui é que todo ano se repetem as homenagens, a leitura dos nomes dos que morreram, tanto aqui em Nova York, quanto na Virgínia, quanto na Pensilvânia. E é lógico que o discurso, né, as palavras, elas criam uma realidade. Então, o governo americano jamais permitiu que essa realidade tenebrosa de um ataque horroroso como esse, que deixou quase 3 mil mortos, nunca deixou que isso fosse analisado em luz da política externa americana como um todo. Nunca deixou que isso fosse visto como consequência de ações internacionais do governo americano, da briga pela hegemonia, da interferência, da falta de ação, por exemplo, na questão Palestina-Israel, que os Estados Unidos simplesmente, ao longo dos anos, abandonaram e se bandearam para o lado de Israel assim, de uma maneira escandalosa. Então, não tratam de nada disso. E não foi à toa que, na internet, uma pessoa que coloca muitas coisas no Twitter postou um vídeo de uma entrevista do Noam Chomsky falando do 11 de setembro em 2002, no ano seguinte, essa entrevista aí, quando ele lançou o livro dele, 11 de setembro. E essa entrevista é muito importante porque ela coloca o 11 de setembro justamente dentro desse contexto das ações dos Estados Unidos. E ele discute muito o conceito de hipocrisia do evangelho. Ele diz que a hipocrisia, e é o que a gente sabe mesmo, né, é você não aceitar tratar o outro, tratar a si mesmo com as mesmas exigências que você impõe aos outros. Então, os Estados Unidos nunca aceitaram se olhar, se analisar quando houve o 11 de setembro e até hoje não fizeram isso. Chomsky, nessa entrevista, cita a destruição que os Estados Unidos promoveram na Nicarágua, El Salvador, Guatemala, e diz com todas as letras, foi uma destruição muito pior do que o que aconteceu no 11 de setembro. Porque se o 11 de setembro deixou quase 3 mil mortos, a intervenção americana nesses países da América Central destruiu a possibilidade de futuro desses países. O que são esses países hoje? São países totalmente devastados pela guerra das drogas e pela violência, de uma maneira tão profunda que as populações continuam fugindo de lá e chegando aqui e batendo no muro que o Trump tanto quis construir na fronteira do México. Então, ele coloca isso muito claro. E o jornalista fica irritado com ele, pergunta, você está estabelecendo aí uma igualdade moral entre o Bin Laden e o Bush? Ele falou, não existe igualdade moral. Esse é um conceito criado justamente para evitar essa análise mais profunda das ações dos Estados Unidos. Então, é uma entrevista assim, muito clara, muito objetiva, profundamente, com uma empatia muito grande pelos povos que sofreram com as intervenções americanas e de uma lucidez, claro, de Noam Chomsky.
A Elô fala desse tema, gente, com muita propriedade, porque ela acompanhou, ela esteve na cobertura do 11 de setembro, cobrindo para a Globo. A gente tem até uma foto para mostrar para a nossa audiência da Elô naquela época, que vem cobrindo todos os desdobramentos, desde o 11 de setembro até aqui nesses 21 anos, acompanhando tudo que aconteceu depois disso. Muito, muito, muito legal isso que a Elô está falando, hein, Elô? Porque as pessoas criticam a Al-Qaeda, mas não criticam o que os Estados Unidos fez para fazer com que surgisse um Al-Qaeda que quisesse atacar, né, os Estados Unidos dentro dos Estados Unidos. As pessoas criticam o PCC, mas as pessoas não criticam o que o Estado fez dentro das prisões brasileiras para que nascesse um PCC. Esses movimentos acabam acontecendo quase que como karmas dessas maneiras de agir de estados como o americano em relação ao resto do mundo. E aí a gente vai depois, olha, aponta, né, e se foca simplesmente no efeito, e o efeito é claro, ninguém aqui nunca será, né, a favor de uma organização criminosa, a favor de, pô, você bater aviões em torres para matar pessoas, é claro. E acho que todo mundo que assiste aqui tem, enfim, tem a lucidez e a inteligência para sequer questionar isso. Todos aqui repudiamos completamente, né, atuações de organizações criminosas, do Al-Qaeda, etc. Mas o que a gente lembra aqui, e é muito importante lembrar, senão a gente vai repetir o tempo inteiro organizações criminosas, ataques terroristas, etc., é o que está por trás de tudo isso. Quais são as sementes que acabam desabrochando como uma Al-Qaeda, como um PCC, como um Comando Vermelho? O que está por trás de tudo isso? De onde isso nasce? Ou será que isso nasce de um monte de pessoa que nasce malvada e fala assim, galera, vamos se juntar e destruir o mundo, aqueles caras bonzinhos? Vocês acham que é assim que começa? Vocês acham realmente que é assim que começa? Uma turma que nasceu má e que resolve se reunir para destruir os bons. Você acha isso, né? Você deve estar assistindo muito filme de super-herói. É importante a gente ir na causa. E aí, ninguém melhor do que o Chomsky para ir na causa. Esse que é considerado por muitos o intelectual vivo mais brilhante. Você falou quem fez a Al-Qaeda surgir, né? Os Estados Unidos é que armaram os mujahidins do Afeganistão para lutarem contra os russos que tinham tomado conta do país, que se transformaram na Al-Qaeda. Agora, o que eles estão fazendo na Ucrânia? Eles têm aí 8 anos armando os batalhões nazistas da Ucrânia, fizeram com que esses batalhões fossem incorporados à Guarda Nacional Ucraniana e continuam treinando e armando essas pessoas. Quem sabe no que vai dar isso daqui para logo daqui a alguns anos. É uma nova Al-Qaeda. Então é não, claro, não aprendem. É isso aí. É uma nova Al-Qaeda. Aí depois lá na frente, aí, pô, não sei o quê, olha só o que surgiu da Ucrânia, vamos em nome da liberdade. Aí põe uma bandeira americana tremulando, entendeu? Uma foto dos soldados andando e bota vocês para chorar com a propaganda que vai ter do que vai surgir com que hoje. Com que hoje está sendo ali gestado na Ucrânia. E vamos porque lá assim que... fabricar mais arma e vender mais arma e ganhar mais dinheiro. É isso aí. E todo mundo, pô, comprando lenço para chorar na propaganda que os Estados Unidos vai fazer. Entendeu? A gente tem que se dar conta desse negócio. É duro se dar conta, mas tem que se dar conta. Entendeu? Elô, para a gente ir amarrando por aqui rapidinho, eu queria que você comentasse também essa confusão dos eleitores de Trump para atrapalhar as eleições de novembro e agora nos Estados Unidos. É importante falar disso também. É inacreditável, mas o Washington Post está dando essa denúncia, dá essa denúncia hoje na capa do jornal, contando que existe uma ação claramente coordenada em vários estados, são quase 24 estados, de centenas de municípios. Os textos são pessoas pedindo esclarecimentos e documentos a respeito das eleições passadas, a eleição presidencial de 2020. Porque dentro da lei, para garantir a transparência do processo eleitoral, todos os escritórios que organizam as eleições têm obrigação de responder a qualquer questionamento e apresentar os documentos. Então, o que eles estão fazendo? Estão abusando dessa lei da transparência
para provocar caos no processo. São textos idênticos, os pedidos de esclarecimento e de documentos são idênticos palavra por palavra, o que mostra que não é um eleitor que quer saber, é um processo, é coordenado, e estão fazendo uma enxurrada de pedidos nos condados, tornando totalmente inviável os preparativos para a eleição que vai acontecer agora no começo de janeiro, que vai renovar Câmara e Senado. Então, é a criação do caos para solapar a democracia, porque vai dizer o quê? Ah, estão atrapalhando o processo, esses escritórios vão se enrolar para programar a eleição que vem aí, para depois esse pessoal poder vir e dizer, ah, mas essa eleição é uma bagunça, não se pode confiar, ou seja, é promover o caos para minar a democracia. Tá certo, Elô. Obrigada, então. Sempre bom falar contigo e a gente percebeu os girassóis atrás de você, tá? Não dá, a gente não vai despedir sem comentar. A gente notou, super bonito hoje o cenário que você trouxe pra gente. Van Goghiano. É quase um pedido para ver se o sol volta, porque tá feio demais o dia aqui desde ontem. Maravilha, Elô. Obrigada, então. Bom dia para você. Para vocês também. Até amanhã. Até amanhã. A gente vai chamar o Chico só agora, mas você quer dar uma passada na audiência? Porque você não chamou a audiência. Galera, eu não dei like hoje ainda, mas tá aqui, ó. Dado like. E aqui, ó. Vambora, galera. Pronto. Vamos lá, todo mundo fazendo um comentário qualquer. E se inscreve no canal, gente. Se inscreve, porque agora passamos dos 700 mil e arruma um milhão mesmo. Arruma um milhão mesmo. Nos próximos dois dias, vamos inaugurar aí. Estamos vendo aqui se vai ser... amanhã, depois da manhã, né, o estúdio novo. Então, vocês merecem chegar a um milhão, que é estúdio para merecer muitos milhões assistindo aqui. Então, se você ainda não assina o nosso canal, se não é inscrito, só clicar ali, inscrever-se. Talvez o único canal no mundo, desse tamanho, que fala sobre política, economia, que não tem uma propaganda, não monetiza vídeo, não tem banner, não tem superchat, não tem assinatura de canal, não tem conteúdo exclusivo, só... Não, aqui o noticiário é para todo mundo. Então, vamos fazer parte desse espaço, clicando ali no inscrever-se. E no Facebook, estamos quase batendo 500 mil, quase batendo meio milhão. Dá lá, seguir a página ou inscrever-se na página. Vamos embora. Vamos embora, então, que o Chico só está pronto para conversar com a gente. Então, Chico, bom dia. Vamos começar a semana junto contigo aqui no ICL. Sempre muito bom bater esse papo contigo. Bom dia, Vívia. Bom dia, Eduardo. Já dei aqui meus 200 likes. Acordei no like hoje. É, cuscuz, ovo e like. A minha receita hoje era cuscuz, ovo e like. Like, like, like o dia inteiro. É boa continuar aqui com vocês. Mais essa segunda. Eleição chegando, coração batendo. E vamos embora. Vamos embora. O primeiro tema que a gente queria conversar contigo, o Edu trouxe na abertura rapidamente, mas a gente quer te ouvir também, é sobre o apoio do Chico Santa Cruz, né, no voto útil. O Edu já comentou, acho que eu vou até pedir para a produção para a gente colocar o post explicando, né? Aí a gente mostra o tweet dele, na verdade, né? Ele que já é super conhecido, sempre fez campanha e apoiou o Ciro, mas está aí então o tweet que ele fez. O meu apoio ao Ciro vem de muitos anos, antes até do lançamento oficial do PND, e acredito que Ciro ainda será presidente do Brasil e contará com o meu apoio para isso. Nesse momento, ele foi para o tudo ou nada, e a estratégia não está dando certo. Segue o fio, ele continua aí. Se entender que o voto útil pode ajudar o Brasil e acabar com esse massacre que estamos sofrendo desde o impeachment, assim o farei sem medo. Você não precisa fazer o L e nem se agarrar a uma toalha ou abraçar o candidato. Apenas ir na urna e resolver isso de uma vez por todas, se preciso for. Ou seja, né, eliminar, quitar a fatura. Né? Ficou muito claro ali o posicionamento dele, né, Chico? Perfeito. Não, e um post muito delicado, né, de uma pessoa que acompanha, que está ao lado do Ciro, faz parte da intimidade política da campanha e do Ciro Gomes. Eu acho que ele fez um post muito elegante, em nome da democracia, em nome do país, em nome da delicadeza que o momento exige. Né? Não é fácil você chegar, e aí ele está conversando com o público, mas está se dirigindo também ao candidato dele, ao Ciro Gomes. Não é fácil você comunicar isso na beira de uma eleição. Né? Estão falando de um eleitor que simboliza o voto do Ciro Gomes. Então,
um post muito, muito importante, muito delicado, mas feito com cuidado, com o zelo que o momento exige, né? Eu acho que essa é a forma mais inteligente de se preocupar com o Brasil nesse momento. O próprio o PT, assim, a campanha do PT, ele sabe como o PT foi vítima, de certa forma, do chamado voto útil. Desde lá eu lembro de um voto útil aqui em São Paulo, antes da Constituição, 86, que aconteceu, não tínhamos ainda eleição em segundo turno, e todo mundo da esquerda acabou votando no Franco Montoro, do PSDB, o tucano Franco Montoro, mesmo o Lula sendo candidato ao governo de São Paulo. Acabou todo mundo correndo para o Montoro com medo de uma eleição do Maluf. Então, o voto útil, assim, se você pegar ele aí de 86 até agora, sempre foi praticado. O PT já foi muito... quando o PT leva a ideia de ter segundo turno para a Constituição, de uma eleição com primeiro e segundo turno, foi exatamente para se livrar desse tipo de prática de voto, né? O Suplicy, na eleição do Fernando Henrique Cardoso, para a prefeitura de Fernando Henrique Cardoso contra o Jânio Quadros, acabou se elegendo o Jânio Quadros, o Suplicy também foi muito vítima desse voto. Como não tinha segundo turno, todo mundo correu para tentar salvar a candidatura do Fernando Henrique Cardoso, do FHC, para a Prefeitura de São Paulo, isso em 85. Então, isso é um exercício que a gente já teve muito ao longo da história. Por isso, a inteligência, a delicadeza com que o Tico Santa Cruz tratou o assunto foi, eu achei muito bonito, de muita dignidade, né? De que a gente está muito preocupado com o que pode significar um segundo mandato de Jair Bolsonaro. Eu não dá para você enxergar uma ideia de país no segundo mandato de Fernando Henrique Cardoso. Não dá para você enxergar que a gente continue tendo a Amazônia, sabe? Não dá para enxergar as maldades de um Paulo Guedes autorizado pela urna, autorizado por mais um mandato popular. Então, não dá para enxergar a perversidade que a gente teria no segundo mandato do Bolsonaro. A gente teria esse eleitor do Bolsonaro aí, essa arrogância desse cara que tira um prato de comida por causa de uma questão eleitoral, que tira um prato de comida desta senhora lá de Itapeva. Isso vai ser a norma, isso passa a ser a norma de um segundo mandato do Bolsonaro autorizado pelo voto popular. Então, eu creio que tenha sido pensando em todo esse cenário, em todo esse possível inferno de um segundo mandato de Bolsonaro, que o artista, o cidadão Tico Santa Cruz decidiu redigir esse post, né? Porque não é fácil, o cara passou a campanha inteira, ele está ao lado do Ciro, não só nessa eleição. Quando você senta ali na frente do computador, está ali com o seu celular, para redigir esse tipo de comunicado, esse tipo de mensagem, é porque você colocou sua consciência ali para decantar, você sentiu o que pode ser um desastre de um segundo mandato do Bolsonaro. Então, ele fez da forma democrática, elegante, difícil, isso é difícil para você tomar esse tipo de decisão, mas eu creio que a decisão mais sensata nesse momento é essa do Tico Santa Cruz. Eu acho muito, muito interessante isso que o Chico está falando, e eu até vejo aqui nos comentários, né, as pessoas falando assim, porque o Eduardo, eu não entendo por que você apoiou o Lula. Eu desafio qualquer pessoa a pegar um trecho meu onde eu estou declarando meu apoio ao ex-presidente Lula. Como desafio, qualquer pessoa pegar um trecho meu onde eu vou estar declarando apoio ao Ciro Gomes. E eu não vou declarar apoio nem a um nem a outro por um simples motivo. Eu sou um sócio, né, de uma empresa de comunicação e eu estou aqui apresentando, não como comentarista, mas apresentando o programa junto com a Vivian. Então, eu não posso fazer isso, né? Eu não posso, porque a ideia do ICL desde o começo é ter, enfim, essa possibilidade de falar com todo o campo progressista.
E, claro, todos os nossos comentaristas, né, todos os nossos analistas, etc., têm a total liberdade, aí sim, de apoiar, de explicitar em quem vão votar e etc. Mas o ponto é o seguinte, e isso eu faço questão de ser claro, eu vou fazer o que for necessário para tirar Bolsonaro do poder. Eu vou fazer o que for necessário para tirar Bolsonaro do poder. E essa é uma contribuição, e aí sim a gente pode dizer do ICL, porque o ICL tem um propósito humanista, progressista, e não existe humanismo com Bolsonaro. Existe humanismo com um cara como aquele da marmita? Existe pensar, né, em ser progressista, ou seja, as coisas amanhã melhores, né, do que hoje? Isso que é progressismo, né? Só para quem não entende, é interessante, a gente usa muitos termos assim. O que é ser reacionário, conservador e progressista? É muito simples, né? Reacionário é aquele que quer reagir ao avanço e quer voltar para o que era lá atrás. Então é isso, é coração de Dom Pedro. É o melhor exemplo do que é ser um reacionário. É o cara que está aqui, ó, para voltar lá para 1822, está aqui, ó, coração de Dom Pedro aqui. Então é reacionário é aquele que quer reagir ao avanço e voltar para conservador. É aquele que não quer que as coisas mudem mais, que fiquem como estão hoje, né? E progressista é aquele que quer que as coisas progridam e sigam esse curso, né? Ou seja, das pessoas terem cada vez mais liberdade, né? A liberdade é uma conquista daqueles que eram progressistas e não dos que eram reacionários. É uma maluquice os reacionários terem se apropriado dessa pauta liberdade, que nunca foi nem nunca será deles. Nunca foi nem nunca será deles. Mas... dito isso, a gente tem que trazer aqui notícias como essa do Tico. E o Eduardo, que faz uma análise aqui, né, ele tem que falar que declarações de apoio como essa do Tico Santa Cruz, pesquisas como essa do Datafolha, são potencialmente a causa de uma migração de votos do Ciro para o Lula. Isso é factual. Isso é factual, isso é um fato. E ao longo das últimas semanas, a gente até tem acertado muito mais do que errado fazendo essas previsões. Mesmo, obviamente, entendendo que quando a gente faz essas previsões, todas as paixões surgem e aí a nossa necessidade, nosso dever de ofício de, tudo bem, é momento de paixões, é momento de angústia, mas está aqui a minha análise. E a análise é que realmente... as coisas continuando como estão, você tem um ambiente perfeito em termos de incentivo para migração de votos como esse que a gente viu do Tico Santa Cruz. Isso é um fato, gente. Isso é um fato. E não dá para negar o fato. E é até por isso que eu tô achando, queria devolver a bola agora para o Chico, que essa sequência de eventos que a gente teve, 7 de setembro, Datafolha, até FSB hoje, pode até ser que isso dê um gás na candidatura do Lula, ao contrário do que muita gente está achando. Eu acho, dado a urgência que o país vê, uma boa parte do país, quase 60% do país vê em tirar Bolsonaro do poder, os níveis de rejeição de Bolsonaro, mais de 50% em todas as pesquisas, eu acho que isso pode acabar sendo assim, um catalisador de uma melhora final ali dos índices do Lula. O que você acha, Chico? Eu estou contigo. Eu acho que o Bolsonaro, o clã Bolsonaro, a coligação, eles gastaram tudo o que tinha que ser gasto. Eles rasgaram a lei eleitoral, eles passaram o trator e... isso tudo culminou com o 7 de setembro. 7 de setembro foi a grande festa, né? Foi a última atração, assim, o último festival de vento a favor do bolsonarismo. Isso passando por cima de lei eleitoral. O TSE também está meio ali, não fez questão de enfrentar o bolsonarismo de forma alguma. As televisões... aí eu concordo 100% contigo, Edu. Não é essa ingenuidade. Você acha que a família Marinho é ingênua ao ponto de deixar o bolsonarismo ocupar a sua televisão no 7 de setembro? Você acha que a família dona da Bandeirantes
A família Saad é ingênua ao ponto de deixar o bolsonarismo fazer da tela da Bandeirantes um grande horário eleitoral em 7 de setembro. Você acha que a Rede TV, a Globo News, CNN, lá do empreiteiro, que eu esqueci o nome dele agora, acha que são redes de TV da inocência? Rubem Menin, da MRV. Rubem Menin. Você acha que é tudo gente inocente que, ai, o Bolsonaro veio e nos pegou desprevenido e colocou o 7 de setembro dele aqui dentro da televisão, alugou praticamente o espaço para o bolsonarismo? Não é. Isso é uma conivência de classe. É uma conivência histórica de classe. E eles estão ali fazendo aquele jogo, estão com as fichas no bolsonarismo, algumas fichas no Lula, no sentido de em segundo turno pode ser até interessante o Lula, porque ele vai com uma candidatura não tão forte e não tão vitoriosa nas urnas como poderia ser numa vitória de primeiro turno. Mas aí não tem ninguém inocente, não tem ninguém ingênuo no comando de emissoras de TV no Brasil. É tudo raposa velha, negociadora, negocia verba, negocia como vai ser o governo, tenta apitar nos governos, tenta apitar sim nos governos, tem suas pautas, tem suas reivindicações. Então, não vamos cair nessa de que nos pegaram desprevenido e ocuparam 24 horas com aquela festa lá da Esplanada dos Ministérios ou com aquela festa lá de Copacabana. Não, isso é de propósito, isso é um acordo de classe, é um acordo histórico desde que o coração de Dom Pedro pulsava. Isso é um acordo histórico das elites brasileiras. A gente está cansado de ver isso. Mas no embalo, Edu, nesse embalo final, eu acho que além desse temor, que é o temor que está no post do Tico Santa Cruz, isso é um temor que pode ajudar o Lula a embalar na final, esse encontro com a Marina Silva, esse reencontro, que é um reencontro histórico, isso também tem uma força muito importante, né? Aí o que é que significa você reencontrar a Marina? A Marina, que foi talvez a melhor ministra do meio ambiente que o país já teve. O Carlos Mink também fez uma grande gestão, mas a Marina representa muito a proteção à natureza, a proteção à Amazônia. Foi a primeira ministra do meio ambiente do governo Lula, ali no começo dos anos 2000. Rompeu com o PT em 2008, começou a romper quando ela se sentiu não mais representada. Ela viu que as causas dela não encontravam mais o eco que ela achava que deveria ter entre os petistas. Então, ela rompe. Em 2014, ela digamos assim, ela radicaliza esse rompimento ao apoiar o Aécio Neves. Em contraponto, o PT bateu até de uma forma desonesta na candidatura Marina em 2014, na postura política da Marina, mas esse acordo de apoio e de paz que começou a ser selado nessa fotografia aí que a gente está vendo ontem, em pleno domingo em São Paulo, isso significa muito. Significa o Lula reforçando a conversa com os evangélicos, significa Lula aceitando, porque a Marina não vai entrar assim do nada nessa aliança. Ela levou uma pauta de exigências que inclui o crédito verde das empresas no Brasil, inclui proteção radical à Amazônia, como deve ser feita. Então, só fazer um comentário aqui. Por favor. Eu acho que o correto seria a gente mudar a nossa tarja e colocar depois de 10 anos, Marina e Lula se encontram e combinam, né, e programam alguma coisa, porque eles não fecharam ainda o apoio, né? A Marina, e é claro, obviamente, essas coisas são feitas assim e ninguém tem a menor dúvida que esse apoio vai ser fechado. Como aconteceu lá com o André Janones, né?
que acontece? Você chega e você mostra, e eu acho legal quando é feito assim, sabe? Porque aí você traz até atenção para a pauta que está sendo pedida. Sim. Foi feito assim com o Janones, ele falou, olha só, eu tenho aqui exigências em relação ao auxílio, em relação às mães solteiras, em relação à manutenção. O Lula chega e fala, poxa, beleza, topei, e aí aquilo ali é celebrado, né? Então, o que aconteceu com a Marina foi o seguinte, o Lula se encontrou com a Marina, esse fato já é um fato muito importante, o Lula fez questão de dizer, olha, a convite meu, eu que estou pedindo para ela vir aqui, é importante, até porque nesse ponto, né, Chico, a gente sabe, vamos supor que o Lula quisesse fazer hoje uma aliança com o Ciro, né? Imagina quantas paixões envolvidas tem de apoiadores, de militantes e etc. Então, nesse momento, você, enfim, mostrar ali você abrir a guarda é importante pra caramba, porque senão fica aquele negócio que você não fura as bolhas que você precisa furar. Então, o Lula dá esse passo, né? A Marina chega e fala, olha, tudo bem, mas apoio por apoio, eu vou jogar fora. Parece que eu resolvi me afastar de você por picuinha, entendeu? Parece que eu resolvi, não é por isso. Não foi por isso. Aliás, ela sempre repete, eu nunca tive nada pessoal contra você agora. Vocês se afastaram de pautas que para mim são importantes. E aí ela chega pro... E eu acho muito bacana quando acontece dessa maneira que está acontecendo. Ela chega e apresenta. Aqui, ó. Essas são as pautas que eu quero que você se comprometa para poder te oferecer um apoio, dada todas as circunstâncias. E aí pode vir até o Lula falando agora, pô, olha só, dá para fazer tudo, isso aqui não dá, etc. E ela chegar e falar, olha... Tá bom, é isso, mas eu vou apoiar. Você se comprometeu com essas, não se comprometeu com essas, ou se comprometeu com tudo, e agora estamos juntos. Eu acho que é assim mesmo que tem que acontecer, né? E eu acho que é muito importante, porque essa pauta do meio ambiente, durante esses dias que eu estive fora, novamente, novo recorde de queimadas na Amazônia. Novo recorde. É recorde atrás de recorde, atrás de recorde, atrás de recorde. Ano passado, o Brasil tendo desmatado 40% de todas as florestas do mundo. Brasil tendo desmatado 40% de todas as florestas do mundo. Então, enfim, é um apoio que a pauta, o tema, e claro, a Marina também tem um eleitorado que não necessariamente todo mundo vota no Lula, até por causa desse distanciamento que aconteceu. Mas eu acho muito importante, Chico, tudo isso muito importante. Claro, não, e que seja em cima de pontos, no caso da Marina, em relação a essa política ecológica. Ela quer, e ela tem mais razão do que nunca, né? Se ela reclamava que o discurso dela não era aceito no entre os petistas em 2008, agora ela tem muito mais razão diante desse apocalipse que o mundo vive. A causa verde redobrou a importância. Então, ela vai com essa pauta e hoje deve ter o encontro oficial, uma coletiva para o anúncio do apoio oficial da Marina Silva. Mas é muito simbólico nesse embalo, nessa boa onda de final da campanha do Lula, assim, é uma notícia, sei lá, que ela é maior do que, digamos, que a Marina traga ali 1-2% de votos, mas ela é maior do que isso. Ela é um aceno mais para valer da candidatura Lula à política ambiental. Ela conversa com o mundo. Esse acordo Marina Lula conversa muito com o resto do mundo. Então, tem uma importância muito grande nesse embalo das últimas duas semanas para a eleição. É uma não é aquele papo do jogador de futebol que diz, ah, eu vim para somar o time, estamos unidos. Não, a Marina, ela traz essa, ela abre esse foco de conversa também com os evangélicos. Ela tem um eleitorado evangélico muito consciente, que a acompanha há muito tempo, além da campanha eleitoral. Ela é uma líder aí entre a ecologia e o voto evangélico, que com muita força no país inteiro. Candidata, não pode esquecer, candidata a deputada federal aqui por São Paulo. Ela traz um apoio também ao Haddad, que é muito importante, a candidatura ao governo do Estado.
Então, um rosto que chega com muita força nessa arrancada final aí para uma possível vitória em primeiro turno. Agora, deixa eu só falar uma coisa aqui para vocês, porque o Chico tocou num ponto que é um ponto muito importante. Votar em Bolsonaro significa dar uma assinatura num cheque vazio para Bolsonaro, Guedes, todo mundo preencher como quiser nesse segundo mandato. Votar em Bolsonaro significa dar um vai em frente para Guedes, para os herdeiros de Salles, para os herdeiros de Sérgio Camargo, para Damares e para toda essa turma que levou o Brasil à situação onde ele está, de maior desmatador disparado do mundo, de um país que voltou a se armar completamente, de um país que voltou a praticar racismo sem vergonha, de um país que está atacando suas mulheres. Saibam que o projeto de Guedes é um projeto de vender todas as joias que nós temos, que foram construídas com décadas de suor do povo brasileiro. Guedes já vendeu a Eletrobras e queimaram os recursos da Eletrobras em 3 meses por motivos eleitoreiros. Guedes não é nem de perto o gestor responsável, preocupado com o fiscal. Não é nada disso. Guedes queimou a Eletrobras em 3 meses. Se vocês elegerem Bolsonaro, Guedes vai queimar a Petrobras. Guedes vai queimar a Caixa Econômica Federal. Guedes vai queimar todas as ferramentas e instrumentos que um governo tem para levar dignidade para aqueles que não têm num país como o Brasil, desigual como o Brasil. E aí, de quem as pessoas vão depender? Dos amigos de Guedes, que vão ser aqueles que vão comprar essas empresas. Ah, mas Eduardo, e os recursos que a gente vai arrecadar com essas empresas? Não dão para nada. E espero que as pessoas tenham aprendido isso depois da venda da Eletrobras, que 3 meses depois já viu todos os recursos saírem por motivos eleitoreiros. Chico, Vivian, sabe quanto se gasta no Brasil com pagamento de juros e amortização da dívida pública? Que é algo que vai para muito, o grosso vai para muito pouca gente, para os bancos, para os donos dos bancos, para as pessoas mais ricas do Brasil, para o nosso 1%. Sabe quanto se gasta por dia com esses juros, Chico e Vivian? Quase 4 bilhões de reais. Põe na tela, por favor. Tem ali ó, a chamada para vocês é que tem dúvida disso, uma matéria. 3,8 bilhões de reais. Olha lá, TCU confirma que União paga 3,8 bilhões de reais de juros e amortização por dia. Então é o seguinte, vendeu a Caixa Econômica Federal, vai durar 1 mês. Vendeu a Petrobras, vai durar 3 meses. E aí depois, meu irmão, não tem como interferir no preço daquilo que você precisa. Não tem como interferir naquele serviço que você não tem porque você mora longe. Você mora longe, vai ter combustível caro. Não vai ter agência bancária. Você não vai ter como se aposentar, porque não vai nem saber para onde você tem que ir para se aposentar. Você não vai ter como enviar suas encomendas, porque o correio não vai chegar no lugar onde você mora. E aí, quando você quiser procurar Paulo Guedes para poder reclamar do país caótico, miserável, onde você vai estar vivendo, deixa eu te dar mais uma notícia. Você não vai encontrar Paulo Guedes, porque ele vai estar muito longe daqui, perto de onde estão os milhões dele guardados, nos paraísos fiscais. É isso, Edu, é isso. Deixa eu aproveitar e chamar para essa nossa conversa aqui o Jamil Chad também, que está no Brasil, para o lançamento do livro dele, a gente vai falar já já sobre isso, mas o Jamil tem um assunto para tratar com a gente hoje, que tem muito a ver com o que a gente falava agora há pouco, até do encontro do Lula com a Marina, e do que você trouxe agora também, que eu imagino que essa notícia vai fazer Paulo Guedes tremer também, que é o Parlamento Europeu, decidindo hoje aí se vai dificultar ou não a importação de produtos agrícolas cultivados em áreas que sofrem desmatamento recente. Então, acho que seria uma espécie de sanção, talvez a primeira com base ambiental, não é isso, Jamil? Bom dia. Bom dia, Vivian, Chico, bom dia, Edu, bom te ver de volta.
Olha, é a primeira medida jamais pensada e criada de sanções contra quem comete desmatamento. O que é que a lei prevê? O projeto de lei, que vai ser colocado, na verdade, em debate hoje no Parlamento Europeu, talvez a votação fique para amanhã, depende, obviamente, da duração do debate. Existe uma possibilidade de que ele comece hoje e que termine a discussão amanhã com o voto, talvez o voto seja hoje, mas o que é que diz o projeto de lei? Se ficar provado que um produto, soja, carne, açúcar, o que for, venha para o mercado europeu a partir de uma plantação em um local que recentemente foi desmatado, ou seja, vamos colocar na prática aqui, o fazendeiro vai lá, compra uma terra, ou não compra, invade, desmata, planta e exporta. Isso os europeus não vão mais aceitar e querem colocar justamente uma tarifa extra. Essa tarifa extra, você fala, ah, mas tudo bem, paga um pouco a mais. Não, com essa tarifa extra, você é retirado do mercado, porque outros virão sem essa tarifa. Então, entre comprar um produto de um local não desmatado recentemente e comprar um produto que acaba de ser alvo, na verdade, responsável pelo desmatamento, quem vai ganhar o mercado, e aí o Edu conhece muito bem, é aquele que vai ter um menor preço. E ao ter menor preço, justamente porque ele, não só porque ele é mais eficiente ou porque as linhas de transporte são melhores, mas porque ele não é sobretaxado por conta do desmatamento. Então, a soja brasileira, se chegar à Europa a partir do desmatamento, ela simplesmente vai ter mais dificuldade, ou seja, vai ser deslocada do mercado. Essa é a primeira vez, que algo concreto é feito em termos comerciais contra o desmatamento. Vocês poderiam até dizer, não, mas isso é protecionismo, isso faz parte dos europeus querendo proteger o seu mercado. Provavelmente, não vamos ser cínicos aqui, não, os europeus são moralmente acima do bem e do mal, etc. Não, provavelmente faz parte, sim, de uma estratégia protecionista. Mas, se a gente fizesse o dever de casa, a gente não teria de ficar preocupado, não é, Edu? Se você falasse, eu tô produzindo de forma sustentável, essa lei não é nem contra o meu país, é contra a Indonésia, contra o Congo, contra não sei mais quem, não é contra o Brasil. Afinal de contas, a gente não tem esse problema. Só que como a gente não fez a lição de casa, olha só, de repente, vamos ser, na verdade, e isso é a percepção, inclusive, de gente dentro do governo, que essa lei ela é absolutamente direcionada ao Brasil. E é importante, né, Jamil, as pessoas saberem que sim, tem a questão do protecionismo, que obviamente se aproveita de uma situação para poder, enfim, botar mais caro o produto do outro, para você ficar mais competitivo. Mas tem um ponto, gente, que a gente em algum momento vai acordar, e esse algum momento é ao longo dos próximos 3 anos, sim, que é o seguinte: a gente está vivendo uma crise climática que coloca em xeque a nossa capacidade de sobreviver como espécie. Isso, quando a gente fala, Jamil, ainda parece para um monte de gente papo de filme de Hollywood ou de uma seita ambiental. Não é. Nós estamos vivendo, e algumas lideranças mundiais parecem já ter percebido isso, nós estamos vivendo um momento emergencial de transição climática que coloca em xeque a nossa capacidade de sobreviver como espécie, pelo menos da forma e do tamanho como a gente tem hoje. E o Brasil entrar nesta crise sendo o vilão, meu amigo, minha amiga, não existe uma situação pior. Não. A gente falou de Al-Qaeda no começo do programa, por causa de 11 de setembro. Imagina muito pior do que Al-Qaeda. Imagina ser visto muito pior do que... Parece maluquice hoje. Né? Isso que eu estou falando. Se a gente seguir com essa política de Bolsonaro e Salles, mesmo Salles não estando mais lá no poder, nós seremos vistos, dado o tamanho dessa crise, que é muito maior do que a crise de 11 de setembro, dado o tamanho dessa crise, nós seremos vistos muito, muito pior do que a Al-Qaeda. Acredita no que eu estou falando. Edu, só para completar isso que você disse, antes da guerra na Ucrânia, em 2021, pela primeira vez, o número de refugiados pelo clima, ou seja, aqueles que fugiam de secas, de enchentes, de uma situação insustentável em relação ao clima, era maior do que os refugiados
e fugiam de bombas e guerras. Tá? Então, pela primeira vez, os refugiados do clima superaram os refugiados de guerra. Isso, se isso não é a maior prova de que o sistema é insustentável, meu amigo, um abraço, quem não acredita, né? não está acontecendo nada. Então, tá bom, vai lá, pega os números dos refugiados, não estou falando da percepção, nada disso, de gente que teve que sair do seu país, não é nem da sua cidade, não é nem da sua casa, do seu país, por conta de secas, enchentes ou situações insustentáveis em termos ambientais. Ô Chico, a gente tem 4 minutinhos para falar com o Jamil do livro dele, mas antes eu queria que você pontuasse também rapidinho o seu posicionamento desse tema que a gente vem falando aqui. Não, o mais interessante, né, ouvindo o Jamil fazer o seu relato aí dessa medida, eu voltei um pouco ali para o 7 de setembro e comecei a tentar entrar na cabeça de parte dos empresários do agronegócio no Brasil, que apostam na contramão total do que essa notícia que o Jamil nos traz, né? Que é apostam mesmo na sociedade com o desmatamento, apostam no garimpo, como se fosse possível, a essa altura, enganar o mundo. Então, o cara que coloca o seu trator ao lado do tanque de guerra ali no 7 de setembro, apostando que o correto, o bonito, vai ser seguir com essa política de desmatamento, de colocar o boi para comer o resto da Amazônia, o cara que aposta nisso ainda se acha um empresário espertão do agronegócio no Brasil, poxa, sinto informar que ele está cometendo uma burrice até do ponto de vista de lucro, do ponto de vista mais capitalista possível. O cara que aposta nesse bolsonarismo, que segue financiando essas presepadas como o 7 de setembro do Bolsonaro em Brasília, que você pegar a lista de quem financiou todo aquele espetáculo do 7 de setembro, 80% é dessa parte do agronegócio, essa parte do agronegócio que continua apostando na destruição, sabe? Quer colocar o soja e boi para destruir o que resta. Então, me espanta, sob o ângulo mais capitalista possível, essa aposta de parte do empresariado brasileiro que acha que vai ser bonito e que vai conseguir vender ainda o produto dele para o resto do mundo com essa política. Ou seja, o bolsonarismo não combina sequer com a ideia de um capitalismo selvagem, para usar o velho clichê do capitalismo selvagem. Então, me espanta, viu, Jamil, como esses caras apostam ainda nisso. Que bom que você trouxe essa notícia, para que seja mais um alerta nessa reta final aí da campanha. Boa, Chico. É isso, Chico, é insustentável. Simplesmente isso, não tem outra palavra. Jamil, eu sei que eu tenho que te liberar, mas vamos falar o Brasil com amor, né? O teu livro com a Juliana Monteiro. A gente sabe que você tem lançamento em São Paulo hoje, amanhã em Brasília. A gente é muito chique, né? Porque a orelha é do Krenak e a contracapa assinada pela Cristina Serra, sim. Né? É muito chique esse Jamil Chad. Mas, Jamil, vamos dar o serviço do lançamento aqui em São Paulo e Brasília também, mas conta um pouquinho também para a gente dessas cartas que você e a Juliana trocaram e do tema do teu livro, por favor. Vivian, na verdade, isso aí é uma tentativa justamente de a gente usar, por meio de cartas, a possibilidade de falar um basta à indiferença. Né? E parte de tudo aqui que a gente está falando, que o Chico falou de meio ambiente, que o Edu está falando aqui de Paulo Guedes, privatização, etc., só pode acontecer se, do nosso lado, a gente viver na indiferença. Então, o que a gente tenta no livro é justamente tirar as pessoas dessa indiferença com duas coisas, com dados, com reportagem, com apuração, mas também com afeto. Né? Então, a gente tenta combinar esses dois elementos e deixar muito claro que isso não é uma opção. Essa, na verdade, talvez seja a única alternativa que a gente tenha para ter algo sustentável, para poder sair na rua de uma forma segura, para poder caminhar e de verdade viver num mundo sustentável. Então, é uma troca de cartas que foi, na verdade, ao longo de um ano inteiro, sobre temas como meio ambiente, desinformação, democracia,
guerra, inclusive, na Ucrânia, e vários desses temas que a gente tenta trazer mais perguntas do que respostas, viu, Vivian? Na verdade, não é um livro de receitas, faça isso e fique apaixonado. Não, não é nada disso. É, obviamente, mostrando que vários desses temas eles são complexos. E se vier algum charlatão vendendo a história de que basta construir um muro e aí está resolvida a questão da imigração, olha, vai ter de lidar com as mudanças climáticas antes. O muro, a gente sabe muito bem, um mar no meio de um país, entre continentes, perdão, ele não para uma população, nem aqueles que não sabem nadar. Então, a gente tenta trazer muito desses aspectos. Agora, o lançamento é hoje, em São Paulo, às 19h, no Shopping Guatemi, na Livraria da Travessa. Eu e a Juliana, claro, mas também o Drauzio Varella, Vladimir Zafatli e a Sônia Guajajara. Então, eu diria que não é só um lançamento, é uma espécie de ato que a gente vai fazer justamente para tirar essa indiferença, ou pelo menos para tentar movimentar e, claro, criar essa ideia de que se a gente for mantido nessa indiferença, aí sim é o fim. E amanhã em Brasília. E amanhã em Brasília. Legal, Jamil. Obrigada pela sua participação. Bom lançamento para você e parabéns. A gente se fala em breve por aqui, então. Bom dia. Obrigado a vocês todos. Espero ver alguns de vocês por lá. E amanhã em Brasília também a mesma história, claro, com uma tentativa. Né? Essa é a base do livro. É de chacoalhar um pouquinho. A gente não ficar... às vezes a gente acha que o contrário do ódio é o amor. Mas, sinceramente, o contrário do ódio, ou, na verdade, o ódio ele só pode circular quando tem indiferença do nosso lado. E aí a gente não pode deixar isso acontecer. Muito bem, então. Obrigada, é isso aí. Bom dia para você. Beijo para vocês. Beijão. Beijo. Maravilha, eu te massa de peso aí para esse lançamento hoje, né? Que total. Bacana. Bom, vamos chamar o Tardelli, que está pronto para conversar com a gente. A gente tem um tema bastante polêmico para tratar. Bom, vários, né? Vários, porque a violência continua. Vamos começar, Tardelli. Bem-vindo, meu irmão, mas antes eu queria começar com o seguinte, que é o tema do dia. Você com certeza deve ter visto, que todo mundo viu, o vídeo do covarde, né, bolsonarista, fazendo, enfim, aquele ataque, aquela agressão, aquela exposição, né, àquela senhora. E eu aqui como leigo, eu vejo ali, enfim, 500, né, na minha cabeça, né, de leigo, repito, 500 crimes sendo feitos. Primeiro, ele está expondo aquela mulher sem ter perguntado para ela se ele poderia veicular aquelas imagens. Né? Segundo, tem ali, na minha opinião, tem uma questão moral de, enfim, de difamação, de ridicularização, de algo que a gente chama, né, de os danos morais, né, que é pelo menos como eu imagino. Terceiro, tem essa questão do voto. Ele se coloca ali como fazendo parte da campanha bolsonarista e está ali comprando voto ou ameaçando, né? Ela não receber o sustento, né? É quase. E aqui eu vou fazer uma coisa que... Ah, Eduardo, você está exagerando. Se apontar uma arma para a cabeça de uma pessoa e falar o seguinte, ó, se você não votar nesse candidato, eu vou puxar o gatilho. Porque se você chega para uma pessoa que está ali dependendo daquela marmita, né? Não estou falando que é o caso, mas pode ser o caso... Você chega e fala o seguinte, olha só, se você não votar nele, eu não te dou o que comer. Então, eu puxar o gatilho. Então, eu queria perguntar para um advogado o que um covarde, o que um desalmado... Aí, pronto, aí a definição de desalmado. A gente sempre usa tão banalmente. Esse é um cara desalmado. O que um desalmado como esse, Tardelli, ele pode pagar na justiça? Esse cara cometeu crimes ou é só indignação nossa... E tá tudo bem, vai. Eu sei que você fica nervoso, eu entendo, mas o cara tá todo dentro da lei. Explica pra gente. Bom dia, Edu. Bom dia, Vivian. Bom dia, nossos sellers. Estamos aqui mais um dia. Que legal estar com vocês. Muito obrigado, Edu. Não existe no direito brasileiro a palavra chantagem. Nós falamos de extorsão. Extorsão é você exigir, é você submeter alguém, mediante violência ou grave ameaça, a fazer alguma coisa que não quer fazer. A extorsão não é só patrimonial. Né? É um constrangimento legal também. No momento em que ele troca o prato de comida, que ele exige, olha, você vai continuar passando fome se você não votar, se você não disser que vai votar nele,
ele comete uma extorsão? Esse assunto é que está sendo discutido nas rodas de advogados aí incessantemente. E a gente chega à conclusão seguinte: direito e moral muitas vezes não se cruzam. O que ele fez foi abjeto, o que ele fez foi inominável. Mas não há um dano material à vista, porque não se sabe se deixou de... O que deixou, como é que a história se encerrou afinal? Né? O que nós temos é que o imbrochável, eu acho que aí é que está a origem de tudo. A criminogênese está aí. No momento em que alguém anima um couro para si mesmo, que é um negócio que eu nunca na minha vida imaginei que fosse ver aos 63 anos de idade, alguém pedir para uma multidão chamá-lo de imbrochável, né? Ele despertou todos os bichos da violência interna das pessoas. Ele soltou os demônios internos, porque os demônios são imbrocháveis e são muito medrosos. Isso que esse cabra fez, né, é algo tão abjeto que a gente fica até meio sem condição de analisar com frieza e distanciamento. A princípio, todavia, eu não vejo crime. Eu não vejo uma ação criminosa, delituosa dele. O Código Penal não proíbe o mal-caratismo. O Código Penal não proíbe a pessoa de ser má, de ser ruim, né? De ser estruturalmente isso que a gente viu. Mas a compra de voto, ele pode? Porque isso é uma compra de voto. Então, aí é que está. Ele comprou, então, exatamente aí é que eu queria chegar. Ele comprou esse voto. A gente pode. Nós vamos. Isso é muito, muito retórico, né? Isso é muito argumentativo. Isso é muito argumentativo. Ele pode ter dito, não, eu falei lá no momento de estar distribuindo comida. Vai, então você que não vai votar no Bolsonaro, você não pode, vai votar um voto, não, vai lá pedir a comida para o Lula. Né? Eu não sei se nesse nexo de conduta, ele está comprando voto, ele está vivenciando essa situação. Eu acho que ele vai ser processado por isso, certamente, mas eu acho que não será condenado por isso. Né? Pelo que eu estou te dizendo, o nosso Código Penal não proíbe a pessoa de ser mau caráter. Você pode ser mau caráter, você pode ser invejoso, você pode ser fofoqueiro, mentiroso, você pode ser um canalha em tempo integral, e nem por isso estar cometendo crimes. Você pode cometer canalices no seu dia a dia e nem por isso estar cometendo crime, porque o crime é um fato típico antijurídico, é um fato descrito na lei. Olha, houve uma compra de votos, houve uma troca de votos, nós estamos muito longe do período do dia da eleição. Se ele estivesse fazendo isso ali na boca da urna, talvez não houvesse dúvida quanto à configuração do crime. Agora eu fico aqui com... Eu vou ser mais cauteloso e vou dizer e vou seguir o que a Constituição diz. Na dúvida, é melhor não haver crime. É. O que não tira, por favor, o que não tira o caráter abjeto da conduta dele. Tardelli, tem um outro tema que a gente quer tratar com você também, que deixou muita gente espantada com o argumento do desembargador para soltar aquele sargento da Marinha, acho que as pessoas de casa devem lembrar do Aurélio Alves Bezerra, né, que foi acusado, vocês lembram disso, de matar o vizinho, Durval Teófilo Filho, um homem negro de 38 anos em São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Ele estava chegando na casa dele, foi mexer ali na mochila, as câmeras de segurança mostraram essa imagem, para pegar a chave, provavelmente, para entrar no condomínio dele, e aí esse sargento da Marinha se confundiu com um assaltante e deu 3 tiros na barriga desse homem. Esse homem morreu, ele foi preso, ficou 7 meses na prisão, e agora o desembargador liberou a soltura dele, dizendo que ele teve tempo para pensar sobre os fatos. O que é isso, tempo para pensar sobre os fatos? Que tipo de decisão é essa? Me dá vontade de levantar e ir embora, viu, Tardelli? Juro por Deus. Me dá vontade de levantar e ir embora. Porque viu? Esse é um caso nítido de racismo. Eu vou te dizer que se ele tivesse 2.000 imbecilidades para dizer, ele escolheu aquela que mais cabe num letreiro de neon. A frase de uma infelicidade absoluta. Ele pode soltar, até porque, Vivian e Eduardo, a Constituição, a regra da Constituição é a liberdade. Só se prende aquele que não puder ficar solto. Essa é a regra constitucional
assim, para dizer no, no, numa forma bem genérica. Né? Ou seja, ele precisa motivar, ele precisa ter motivos para prender, porque motivos para soltar todos têm. O desembargador, ao dizê-lo, cria um motivo inexistente na lei. Pessoal, por que, que eu estou, por que, que eu não estou mantendo preso esse acusado? Porque não há motivo para ele ficar preso, porque ele não vai fugir, porque ele não vai pressionar a testemunha, porque ele não vai se furtar à aplicação da lei penal. Não há nenhuma razão para mantê-lo preso preventivamente, como está no artigo 312 seguinte do Código de Processo Penal. Esta afirmação dele, afirmativa dele, a par de ser absolutamente desnecessária, antijurídica, inócua, inoportuna, né, ela não diz nada a respeito do processo. Não, mas calma aí, que agora quem ficou revoltado fui eu. Um cara que chega e mata, e assume que matou um vizinho que está chegando em casa. Um cara que mata um vizinho que está chegando em casa. É óbvio, não estou zangado com você não, tá, Tardelli? Porque eu sei que não vou matar o mensageiro, você é o cara que entende, mas só para eu poder entender. Um cara que está chegando em casa, na família dele, com uma mochila, chega alguém e dá 3 tiros, mata essa pessoa, esse cara não tem motivo e assume que fez isso. Não. Esse cara não tem motivo, porque ele é o cara que matou, pelo que eu entendi, não existe esse questionamento, tinha motivo, não tinha motivo, como é que se diz? Não foi ele que matou, foi outra pessoa que matou, não tem nenhum motivo. Um cara desse tem motivo para ser solto e as centenas de milhares de pessoas pobres que estavam fumando um bagulho de maconha não tem motivo para ser solto e estão presos há 1 ano sem ser julgado? Minha cabeça fica louca. Não. Esse cara tem motivo para ser solto? Não. Vamos colocar as coisas nos vagões corretos. Primeiro, essa multidão de gente presa indevidamente é um absurdo. É exatamente o não cumprimento da Constituição Federal. Só tem que ficar preso aquele que não pode ficar solto em hipótese alguma. Você não pode dizer que um menino de 20 anos de idade, vamos chamar de menino, né, de 20 anos de idade, um molecão de 20 anos de idade, que foi lá com 15 papelotes de cocaína, ele representa um mal tão grande à sociedade que tem que ser imediatamente recolhido, preso, e ali permanecer preso. Isso é um absurdo, isso é preconceituoso, isso é racismo claro, explícito, definitivo. Muita gente que está presa, Edu, muita gente está presa, Vivian, eu não tenho a menor dúvida, não deveria estar presa. Por quê? Porque todos nós temos a presunção de inocência. A presunção de inocência que ele aceitou para o cabo, que soltou, eles teriam que aceitar para todo mundo. Se nós levássemos, se esse bom desembargador levasse o seu raciocínio para todos os presos que estão hoje recolhidos no sistema penitenciário do Rio de Janeiro, ele esvaziaria o sistema penitenciário do Rio de Janeiro. E nós vamos chegar a uma conclusão de que muito pouca gente precisa efetivamente ficar presa. Eu vou te dar um dado. Qual que é a inocência desse cara que matou o outro na porta de casa? A inocência está numa presunção constitucional. Você tem a presunção de inocência. Você só pode ser preso depois de ser definitivamente condenado. A prisão anterior a esse momento da condenação, ela vai ocorrer em situações excepcionais que precisam ser justificadas uma a uma. Teoricamente, a soltura dele não é absurda. O argumento é absurdo. Mas a soltura dele está no jogo, está na regra do jogo. O que não está na regra do jogo são esses milhares de jovens presos indevidamente. Isso não está na regra do jogo. Porque a regra do jogo da Constituição, e há um julgado maravilhoso do então ministro Celso de Mello a esse respeito, a regra processual da Constituição é a regra da liberdade. Nós somos presumidamente inocentes. Olha, não há motivo para que ele fique preso, ele vai responder o processo em liberdade. Ele vai estar com uma série de restrições, vai responder o processo em liberdade. Se ele quebrar qualquer uma delas, ele vai ser preso. O que não pode acontecer é você pegar, e você fez um paralelo, que é o paralelo que todo mundo faz, é o que nos choca, Edu. Então, peraí, ele pode ser solto por um argumento banal desse, e os milhares de moleques que estão presos?
E esses pobres traficantes, pobres ladrões, que não vão, que não afetam em nada a vida da coletividade. Vamos fazer o contrário. Vamos fazer o contrário. Tem um bacana aqui em São Paulo, tá? O bacana está andando de carro, no seu carro importado, etc. E aí vem um cara assaltar ele, tá? Esse cara que veio assaltar ele pede a carteira, e aí ele vai pegar a carteira. Quando ele vai pegar a carteira, o assaltante se confunde e acha que ele vai pegar uma arma. Tá? E eu estou usando de propósito a figura assaltante, porque aí a gente já coloca na nossa cabeça assim, ah, eu tenho mal e tenho bom. Só que a lei não tem o mal e tem o bom, né? E vamos supor que esse assaltante, aí eu vou até complicar mais, tá, Tardelli? É um cara que tem a arma legal, que comprou a arma legal agora, porque com o bolsonarismo um monte de gente pode comprar a arma legal e o cara pode estar assaltando ali. O colecionador. Mas é o colecionador. Aí o cara está ali assaltando, você não sabe que ele é assaltante, você só sabe depois que o cara comete o assalto, mas ele está ali com a arma fazendo um assalto, a gente sabe que é um assalto, mas ele diz o seguinte, ah, não, eu estava com a minha arma, eu me senti ali, eu senti que aquele cara estava olhando feio para mim, aí de repente eu cheguei ali para ver se ele estava olhando feio para mim, eu achei que ele ia pegar uma arma e aí eu dei um tiro nele. Agora, a pergunta é, se esse cara que dá o tiro é negro e pobre e o cara que recebeu o tiro é filho de um empresário aqui de São Paulo, esse cara ia ter sido solto assim? Esse cara estaria solto? Certamente ele estaria condenado, ele estaria processado pelo crime de latrocínio, que é o roubo com resultado morte. Esse crime tem a pena mínima de 20 anos de reclusão. É um absurdo. Ele não estaria solto. Ele não estaria solto. Não haveria hipótese dele estar solto. O que a diferença desse caso para o caso do soldado, do cabo, ele deve ter alegado uma coisa que em dia a gente chama de legítima defesa putativa, aquela legítima defesa imaginária. Ele estava diante de um crime, de uma situação que ele supôs tratar-se de crime, quando na verdade não era. Isso é algo que existe no Código Penal, né? Que existe no direito, mas que precisa ser visto com muito cuidado para não ser um salvo-conduto para homicídios, como tem sido. São situações diferentes. O que eu estou colocando para você, Edu, é que é menos escandalosa a soltura do soldado do que a prisão que se mantém de tantas pessoas assim. Se fossem para seguir a lei, que seguisse a lei com todos. É essa a minha questão. Vamos seguir a lei com todo mundo. Vamos cumprir a lei para todo mundo. Não vamos deixar mulheres que têm filhos pequenos que não estão sendo soltas. Homens que foram presos em situação de uso que se confundiu com crack. Pequeníssimos, miseráveis traficantes. Todos os nossos traficantes presos moram nas favelas. Estão perto daquilo que a gente chama de Cracolândia. É gente miserável. Nós estamos sequestrando o conflito social, nós estamos sequestrando a miséria, nós estamos prendendo os miseráveis. Essas prisões são absolutamente necessárias. O CNJ chegou, na época da pandemia, dizia o seguinte, olha, vamos reavaliar essa situação. Mas são todos muito pouca gente. Por quê? Porque quando se trata de praticar o direito, aí ele se torna profundamente marcadamente racista. É mais fácil soltar alguém branco do que soltar alguém negro. É preciso menos papel e tinta para soltar alguém branco do que para soltar alguém negro. Isso é terrível no Brasil. Isso é horroroso. O argumento utilizado pelo desembargador é de uma infelicidade absurda. A liberdade, não. O argumento usado pela liberdade, sim. Porque o que ele deveria dizer? Ele deveria dizer o seguinte, quais são os argumentos pelos quais ele deve ficar preso antes de ser considerado culpado? Ele não disse. Ele saiu com um argumento moralista estúpido, diz que ele teve tempo de refletir sobre o que fez. Todos nós temos tempo ou não temos tempo para refletir sobre o que fazemos. Isso é ridículo. Né? O que nós estamos te dizendo, querido, é que, Edu, nós precisamos cumprir a lei para todo mundo. O que ele fez? Quantos traficantes, pequeníssimos traficantes, não tiveram tempo, Vivian?
para pensar no que fizeram lá dentro. É. Quantos? É. Mas se você for usar esse argumento, você vai soltar todo mundo. É verdade. Porque todos lá estão desesperadamente arrependidos, estão submetidos a condições desumanas, estão submetidos a um comedor ruim, estão submetidos a uma superlotação carcerária. Você fica trancada, imagina você ficar trancada numa cela, num excesso. Ninguém imagina, e me desculpe eu aproveitar isso. Oi, Chico. O Chico, eu vejo essa foto atrás do Chico, assim, não sei se é o pai dele ou se é ele. Né? Mas não, é lindo aquele retrato. É uma pintura do... É, mas é muito bonito. Eu quero ter um desse quando eu crescer. Mas o que eu queria te dizer, o que eu queria te falar, assim, é que nós estamos vivendo uma situação que ninguém se dá a pensar no seguinte: o que é colocar a 11ª pessoa onde cabe 10? O que é você dormir no chão, perto do esgoto? O que é você dormir, e Vivian, isso é verdade, isso não é mentira. O que é você dormir tendo seu corpo passado por rato e barata? Você dorme? De jeito nenhum. Não, é essa situação que a gente tem que falar. Olha, esses milhares de jovens que estão lá presos, todos eles pensaram naquilo que eles fizeram. Ninguém dá chance a eles. Deram a chance ao soldado? Maravilhoso. Muito bem. Ótimo, cumpriu-se a lei. Vamos cumprir a lei para o resto, então. Senão ele não vai cumprir a lei. É o preconceito puro, preconceito absurdo, preconceito abjeto. Em outras palavras, é o racismo militante. Tá certo, Tardelli. A gente ficou claro agora, né, Edu? A gente entendeu realmente o ponto. Foi bom conversar contigo e a gente ter esse esclarecimento aqui. A gente agradece muito sua participação. Sempre bacana ter você aqui com a gente. Te desejo um bom dia, uma boa semana. E semana que vem está de volta, que a gente tem mais coisa para falar, hein? Sempre tem, né? Nossa. Adoro vocês. Adoro vocês. Beijo, beijo. Um beijo, bom dia. Beijo. Tchau, tchau. Querido. Chico, vou me despedir de você também, viu, Chico? Bom dia para você momento, também, momento, obrigada. Momento difícil, é o momento difícil do dia. É muita emoção, é muito duro, é muito difícil, mas voltaremos em breve. Valeu. Tchau, querido. Maravilha, então, um beijo. Bom, vamos conversar com a Silvia, então. Silvia está pronta tá também para conversar com a gente, trazendo novidades aí do caso. Olha que visual lindo. Que lindo, que lindo. Onde você está hoje? Conta para a gente, então, Silvia. Bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Eu estou aqui na frente do mercado de pulgas, aqui no bairro da Chacarita. A gente está se aproximando da primavera, já está um pouco menos frio, sol, as pessoas estão passeando. Buenos Aires está ganhando de volta as suas cores, né? E os seus turistas. Está cheio de turista na cidade, até se aproveitando um pouco da situação econômica aqui, né? O dólar relativamente... o peso relativamente acessível para o brasileiro, então quem vem com dólar faz a festa, comprando vinho, lotando os restaurantes e lotando a cidade, que está muito bonita nos finais de tarde, mas de noite ainda esfria bastante. A gente está vendo a galera ali fazendo uma aula atrás de você. É, bacana. Eu tô quase entrando. Tem uma aula, exato. É o quê? É zumba? É zumba o negócio? Olha lá aqui, ó. Sei direito, é, parece. É. Ufa, cachorro passeando. Essa aqui, dá um TikTok, hein? A próxima eu faço com aula. Boa! Boa! Ô, Silvia, conta pra gente, então, as novidades que você tem do caso, né, da tentativa de assassinato, né, da vice-presidente Cristina Kirchner. Né, foi encontrado um vídeo no celular do atirador, né, o brasileiro, e nesse vídeo fica provado que ele sabia manipular ali a arma, né, e a gente queria saber também se ele já prestou depoimento, porque ele não queria falar, se falou, se não falou. O que, que você tem para nos atualizar, por favor? Pois é, Vivian, esse vídeo é a última novidade aí do caso, foi divulgado ontem, ele foi encontrado no cartão de memória do celular do agressor e mostra que ele tinha familiaridade com a arma, né? Isso acho que é o mais revelador desse vídeo, é que toda a ideia da defesa dele, quer dizer que ele foi lá só para assustar, ele nem sabe mexer nisso, enfim, tudo isso cai por terra, porque a gente vê aí que ele a arma carrega e gatilha, né? Então ele sabe mexer com a arma. Isso vai depor contra ele aí na hora do julgamento. Ele e a namorada estão detidos. Com relação a ele, a juíza deve emitir já uma acusação. Ele deve ser acusado de homicídio agravado e deve ser transferido para uma penitenciária. Ele não falou ainda. Tem advogados dele ali atuando. A linha de defesa vai ser alguma coisa...
nesse estilo, de ele tentou só assustar a vice-presidente, ou ele nem sabe mexer nisso direito, enfim. É meio frágil a defesa dele, pelo que a gente já ouviu. O curioso com relação a esse casal, na verdade, ao garoto e à namorada, que parece que sabia que ele ia tentar fazer isso, é que eles estão muito isolados aqui. Ninguém foi visitar, ninguém foi visitá-lo no lugar onde ele está detido. Pai e mãe não aparecem. Eu conto aqui para vocês que eu fiz uma tentativa de ir até a casa do pai dele, porque eu estava no Chile na semana passada, vocês devem lembrar, para o plebiscito. E o pai dele tem residência em Valparaíso, que é uma cidade a 1h30 de Santiago. A gente foi lá, tocou a campainha, o cara não sai. Os vizinhos dizem que ele mora lá, mas ele não sai. Ele é um sujeito que é buscado no Brasil também, teve que sair do Brasil por conta de acusações, de um processo criminal. E parece que não fala com o filho também há 20 anos, enfim. É uma família complicada. Parece que não há contato com outros familiares. A mãe do rapaz faleceu e é por isso que ele tinha uma casa aqui em Buenos Aires que ele alugava quartos e vivia um pouco disso, e de outros bicos. Mas chama atenção o fato dele ser tão isolado, assim, de não ter nenhuma rede de apoio familiar por trás. E o pai também não fala com ele há um tempo grande e é um criminoso também buscado pela polícia brasileira. É uma situação complicada, a gente ainda vai ver o desenrolar dela durante a semana. Nesse sábado houve uma manifestação em apoio à Cristina aqui em Buenos Aires, lotaram uma praça ali de San Telmo, foram vários políticos, enfim. Continua a situação bastante tensa, muita mobilização e a oposição criticando muito o peronismo, o kirchnerismo, pelo que eles acham que é um oportunismo político, né? Fazer propaganda política há pouco menos de um ano das eleições gerais. Então, o clima aqui é tenso e a gente deve ter novidades aí ao longo da semana. Tá certo, Silvio. Então, a gente te aguarda com essas novidades. Então, vamos acompanhando esse caso aí com as suas informações aqui no ICL. Obrigada, bom dia, bom solzinho. Obrigada. Vai lá fazer a aula, depois você conta pra gente. Vou lá fazer rumba. Boa. Imagina, tropeço. Beleza. Tchau, tchau. Obrigada, Silvio. Bom dia. Você sabe, Vivian, que é inevitável eu, enfim, não me sentir tocado, ainda mais depois de fazer um retiro de meditação, como eu fiz, é ouvir, né, a Silvia falando do histórico desse rapaz, sabe? Porque é claro, né? É claro que esse rapaz tem que ser punido exemplarmente, né? Um nazista, né? Ali símbolos nazistas, etc. Uhum. É claro que esse rapaz da marmita, do Bolsonaro, esse cara é um ser assim repulsivo, nojento, né? Como a gente falou aqui, pobre de espírito mesmo, né? Não pobre pelo espírito ou em espírito. E tem que ser também punido, como essa turma toda que, enfim, tanto mal faz à nossa sociedade. Mas quando você olha a história do garoto, né? O garoto que, pô, o pai sabe-se lá onde está, a mãe já não fala com ele há muito tempo, o cara vive sozinho, cheio de trauma. A pergunta que a gente tem que se fazer, e a gente falou hoje, questão do Al-Qaeda, do PCC, enfim, como coisas que os Estados Unidos fizeram e depois voltou tudo contra eles, né? Coisas que o nosso Estado aqui no Brasil fez nas penitenciárias, hoje volta contra a nossa sociedade. A pergunta que a gente tem que fazer é o seguinte: se a gente continuar com o país do jeito que está, gente, imagina quantos bolsonaristas muito piores daqui a 10, 20 anos a gente vai ter, mas que a culpa é nossa como sociedade de hoje, enquanto crianças. Poxa, não dá uma educação libertadora para eles? Não fazer aquilo que Paulo Freire falava? Não permitir que eles cresçam num lar ao invés de só numa casa? É muito importante a gente entender que não adianta a gente ficar tentando punir, prender alguns, né? Eliminar, né? Esses que são hoje os racistas, nazistas, etc. E claro que esses caras todos têm que ser punidos exemplarmente. E são abjetos, são pessoas nojentas, né? Mas o que a gente tem que fazer é cuidar de quem essas pessoas são antes delas se transformarem nisso. E esse é o maior medo do que Bolsonaro pode fazer com que essas crianças de hoje em dia se tornem daqui a 20, 30 anos, talvez até antes do que isso. Então é a gente manter esse lado humano e entender que ninguém nasce mal. Quem faz essas pessoas se tornarem assim, bandidas, né? Bandido vem de banda, de,
de cindido, de separado, somos nós como sociedade. E é dessas crianças de hoje que a gente tem que cuidar, oferecendo uma educação libertadora, que é o que o ICL oferece. É isso, Edu, muito bem. Vamos chamar o Juca Kfouri, então, para conversar com a gente. Estou curiosa para saber a opinião do Juca sobre essa nova medida aí das Forças Armadas. O Juca, bom dia, tudo bom? Bom dia, Vivian, bom dia, Edu. Pois é, veja, a Miriam Leitão está desmentindo isso, baseado em fontes do TSE, que informam que o TSE vai soltar uma nota dizendo que as Forças Armadas não terão nenhum privilégio, que as Forças Armadas poderão fazer aquilo que os partidos, em regra, fazem, que é recolher os boletins de urna para fazer a sua contabilidade dos votos, mas que não há este privilégio que a manchete da Folha sugere. O que tem de grave aí, né, confirmada a informação da Miriam, é o seguinte, está na cara que isto foi plantado. É a história do jabuti que não sobe na cerca. Se está em cima da cerca, é porque alguém pôs lá. Significa dizer que fontes das Forças Armadas plantam uma informação como essa, que, ao ser desmentida, causa mais rebuliço e traz mais desconfiança na sociedade. Quer dizer, joga água no moinho daqueles que querem desmoralizar as urnas eletrônicas. Ao que tudo indica, esta é a gravidade deste desentendimento informativo. É bastante sério isso que você traz, né, Juca? Isso ser soltado assim, de uma maneira proposital para causar essa confusão e, de alguma maneira, um medo também, né? Porque o que a notícia fala, vou só ler um parágrafo rapidinho, né? Medida inédita na história democrática brasileira consiste em levar militares em sessões eleitorais espalhadas pelo país para tirar e enviar fotos do QR Code dos boletins de urna. Isso é um absurdo, né? Pois é, quer dizer, primeiro que você tem este instrumento, qualquer um de nós pode fazer. Qualquer um de nós pode ir recolher os boletins de urna. Como eu disse, os partidos políticos têm essa prática de muito tempo para se antecipar em relação aos resultados oficiais, né? Então, eu estou muito curioso à espera desta nota do TSE, que me parece virar bem firme. Agora, estamos também pagando pela imprudência cometida lá atrás, quando, num gesto de boa vontade, né, os militares foram convidados a participar de uma maneira que não deveriam. Os militares têm funções muito claras, né, prescritas na Constituição de 1988. Devem se cingir a essas orientações constitucionais. Nem um passo a mais, nem um passo a menos. Porque quando você convida, aí você escancara a porta para que abram a sua geladeira, embora você não tenha convidado para que abram a sua geladeira. É isso. Tradicionalmente, o trabalho das Forças Armadas nas eleições no Brasil é de logística, né? Então, claro. E que assim deveria continuar. Você vai falar? Não, eu queria fazer uma pergunta para o Juca, porque a gente já está aqui se esquecendo, Juca, de que mais uma pessoa foi morta numa briga política. E, novamente, um bolsonarista matou um apoiador do PT numa discussão política. A gente não pode se esquecer. Isso é tão grave, Juca, e é sempre a mesma repetição. É o bolsonarista armado, é o bolsonarista que já chega nessa intenção. E quantas quase tragédias, Juca. Na campanha do Freixo, né? No Rio de Janeiro, aqueles outros apoiadores com militantes ali, acho que eram do PSOL ou do PT também, quase, várias vezes, já quase aconteceu, e algumas vezes aconteceu, e é sempre desse lado para o outro. Mas é claro. Sempre. Né? E aí, me permita até discordar, né, do que o Ciro falou da polarização. Nesse caso é o seguinte, é claro, é uma polarização ela é extrema, porque sim, Bolsonaro é um extremo e qualquer coisa contra Bolsonaro é polarizado ao extremo. Qualquer coisa contra Bolsonaro é polarizado ao extremo, é claro.
Se Bolsonaro é o infinito, qualquer coisa sobre infinito dá zero. Você está no outro extremo. Bolsonaro é o extremo. Mas o ponto é o seguinte, a gente não pode falar que é culpa da polarização se sempre a agressão vem do bolsonarista para o outro lado. Se sempre quem vem ali armado para matar é o bolsonarista. E a gente não pode deixar esquecer, Juca, morreu outra pessoa. A gente tem que lembrar esse cara aqui. Mas são então, 2 meses é... agora também da morte do Marcelo Arruda, né, então, na festa de aniversário. Mas isso é fruto, né, dessa política momentista. Né? Eu vi um dado hoje em relação a julho, né, 1 milhão de armas registradas no Brasil. Né? Daí a necessidade da medida que o Fachin adotou, né? Já que um ministro nomeado pelo sociopata sentou em cima, né, da decisão sobre a questão das armas. Mas, em relação ao Ciro, Eduardo, eu acho que o Ciro está passando de todos os limites. O Ciro despirocou de vez. Quer dizer, primeiro que um estudioso como ele, um economista, um advogado, né, formado na faculdade de Direito, desconhecer a luta de classe, imputar ao Lula o nós e eles, é uma coisa que não orna com a capacidade intelectual indesmentível do Ciro. Né? Porque o conflito de classes não foi inventado pelo Lula, nem por você, nem por mim, nem por... Você poderia dizer que foi inventado, entre aspas, por Karl Marx, mas não foi ele que constatou, né, que era um dos motores, inclusive, da história. E se há uma coisa que você não pode imputar ao Lula durante 8 anos de governo, foi ter feito uma política de ódio no Brasil. Ao contrário, ele sempre fez uma política de congraçamento, ele sempre foi o conciliador, ele nunca foi o cara para botar lenha na fogueira, nunca, nem como líder sindical, eu o conheço desde então, desde 78. A crítica que ele sofria à esquerda era exatamente de ser muito conciliador, de, na hora H, ele encaminhar para o acordo, que ele reunia 100 mil trabalhadores no estádio de Vila Euclides, mas que, na hora que ia negociar com, como é que chamava, Mário Amato, enfim, com as pessoas da Fiesp, ele encaminhava para o acordo. E sempre foi assim, sempre foi assim. Nunca foi diferente. E durante os 8 anos de governo dele, todos ganharam, não foi isso? Tirou-se o Brasil do mapa da fome ao mesmo tempo em que os bancos ganharam como nunca, que é outra crítica, né, que se faz a ele, Lula, que não interveio nesta rentabilidade como deveria. E crítica legítima, isso mesmo. É uma crítica. Sem e aqui dúvida. A gente critica o que a gente acha que tem que criticar. Isso sem aí. Dúvida, sem dúvida. E eu ouvi dele, quando ele estava ainda recolhido na Polícia Federal, em Curitiba, que quando de lá saísse, nunca mais ia falar em distribuição de renda, mas que passaria a falar em distribuição de riqueza. Isso aí. É isso, né? Mas não me venha dizer que ele inventou o nós contra eles, porque realmente não honra a história do Ciro. Não, eu estou muito focado com isso. Isso que o Juca está falando, Vivian, é muito importante. E aqui eu acho que todo mundo tem que concordar. Eu acho que o Ciro, a Simone Tebet, eu, o Juca, você, eu acho que todo mundo tem que concordar que essa postura de querer matar o inimigo, pô, isso é um monopólio desses bolsonaristas malucos. Entendeu? É claro, e eu sofro isso na pele direto. É claro que dentro do PT, você tem alas do PT que são super agressivas. É claro, eu sinto isso na pele, eu estou falando de uma experiência pessoal. Mas é outro tipo de agressividade que também é assim,
é caótica, é sofrer essa agressividade, ela, pô, é punk o negócio, você fica ali também acuado e etc. Mas o que a gente tem que todo mundo concordar é que nada, nada, nada é parecido com isso que esses bolsonaristas estão fazendo. Eles vão para matar. Eles vão para matar. Eu nunca me senti ameaçado de morte. E olha que eu tenho muita crítica da esquerda, porque eu vou para sempre carregar ali o selo de ex-banqueiro. Vou sempre carregar isso. Isso é um fato, é um karma que eu tenho que carregar comigo, vai. Mas eu nunca me senti ameaçado, a minha vida ameaçada por conta disso. Já me senti assim, super pressionado, já me senti assim, absolutamente assim, receoso em relação a ir num evento ou outro de uma turma querer vir. Até fisicamente, do cara querer brigar, entendeu? Sair no tapa, isso tudo eu já senti. Agora, com o Bolsonaro, a ameaça é a vida. É o cara que está se armando, é o cara que tem esse objetivo, é o cara que está incentivado a matar. E isso todo mundo tem que concordar, gente. Todo mundo tem que concordar que igual esse caminho que o bolsonarismo seguiu, não tem nada. E aí todos nós e todas... tem que se unir contra essa agressividade mortal, literalmente, de Bolsonaro e desses bolsonaristas. Todos e todas temos que nos unir contra isso. Pastor Henrique Vieira, um dia no nosso programa, falou assim, a nossa diferença de projeto, Bolsonaro, é que se eu vencer, se o nosso projeto vencer, antes dele ser deputado, se o nosso projeto vencer, você não precisa ficar com medo em relação à sua vida. Você não precisa ficar comigo, que nenhum de nós quer te matar, se você... Entendeu? O Eduardo, vamos lembrar só de dois fatos, né, que comprovam isso tudo que você acabou de dizer e que escapam do campo da opinião, ficam no campo da mera constatação. Antes das eleições de 18, ele pegou um tripé e disse vamos metralhar os petistas, os petralhas. E agora, no dia 7 de setembro, ele falou em extirpar a oposição. Extirpar. Que foi exatamente o que esse assassino mais recente quis fazer em relação à pessoa que ele matou. Ele, não contente em esfaquear a vítima, ele deu-lhe uma machadada para degolá-lo. É isso aí. É o extirpar na acepção do termo. Mas dissociar isso do discurso do sociopata é simplesmente ser cúmplice desse discurso. Tá bom, Juca. Obrigada. Não, muito bom, pesado, tá. Pesado. É, isso que eu ia dizer, pesado, né? A gente começar a semana assim, mas tá bom isso. De te ouvir, de te receber no ICL, enfim. Posso fazer uma pergunta rapidinha para o Juca, que eu fiz para o Chico também? Juca, por incrível que pareça, eu estou achando que o ambiente ficou melhor, né? Para derrotar Bolsonaro depois do último Datafolha. Contrário a muita gente. Eu acho que foi uma pesquisa que mostrou o tamanho do 7 de setembro ali, e que o negócio tinha um limite, até porque não é tudo do 7 de setembro. Teve ali mais uma queda de inflação forçada por causa do preço dos combustíveis. Então, esse avanço do Bolsonaro são essas duas coisas juntas. Então, está dado ali o efeito desse negócio. Isso fez com que várias pessoas acendessem aquele sinal de alerta e de urgência para começar a se mexer nesse final. Pessoas que talvez não se mexessem, se parecesse que o negócio estava mais ganho. Enfim, eu voltei desse período de retiro que eu tive assim mais otimista em relação à derrota do Bolsonaro, ao contrário de muita gente. Eu queria que você fizesse uma rápida análise sobre isso. O que, que você acha? Pois é, saiu agora há pouco, não sei se você já viu, a pesquisa do BTG. Né? Dentro do que eu achava também, os 2% que eu achava que o Bolsonaro ia tirar de diferença, entendeu? Isso. Eu achava que era isso. Então, eu acho o seguinte, eu como sou um adepto do realismo e de pôr os dois pés no chão, eu acho que tudo aquilo que servir
para alertar os democratas sobre a necessidade de tentar resolver esta parada no primeiro turno, embora todos os sinais, as pesquisas, até as piores pesquisas para o Lula, revelam que ele ganha no segundo turno com uma certa tranquilidade, mas o apelo que eu estou fazendo a todos aqueles que são democratas e que estão com o Ciro ou que estão com a Tebet, que pensem no seguinte: eu acho absolutamente legítimas as candidaturas. Em nenhum momento, lá atrás, eu teria a coragem de dizer não concorram, permitam que isto se resolva. Agora vai ficando claro o seguinte: olha, eleitor do Ciro Gomes, o Ciro não tem a menor chance de chegar ao segundo turno. Olha, eleitor da Tebet, a Tebet não tem a menor chance de chegar ao segundo turno. Se você mantiver seu voto, tanto nela como nele, o máximo que você vai conseguir é botar o Bolsonaro no segundo turno. Pense nisso. Não se trata de ser pró-Lula, pró-PT, não. Trata-se de ser ou não contra o Bolsonaro. Faça a sua escolha. Eu volto a dizer, a escolha não é entre o PT e o Bolsonaro. A escolha é entre a civilização e a barbárie. Isso que o Eduardo acaba de dizer. A certeza de que, com a vitória do Lula, a sua vida não estará em risco. Começará uma política de busca de tolerância contra o ódio que, durante 4 anos, este sociopata instalou no Brasil. É disso que se trata, só disso que se trata, com a garantia de que aqui, no ICL Notícias, com a equipe que o ICL Notícias tem, tão logo o Lula ganhe a eleição, será objeto da nossa análise crítica. Ô, Juca, a gente tem informação aqui do TSE sobre o assunto que a gente tratava agora da apuração paralela, né, dos militares, e a nota do TSE diz o seguinte: o Tribunal Superior Eleitoral informa, em relação à apuração das eleições de 2022, que não houve nenhuma alteração do que definido no primeiro semestre, nem qualquer acordo com as Forças Armadas ou entidades fiscalizadoras para permitir acesso diferenciado em tempo real aos dados enviados para a totalização do pleito eleitoral pelo TRS, cuja realização é competência constitucional da Justiça Eleitoral. Então, veja que a Miller Leitão estava com a informação correta. Felizmente, eu pude antecipar aqui para os nossos internautas, e o TSE fez aquilo que eu esperava. O que não invalida a gravidade de quem plantou esta informação, né, para causar confusão. Está vendo? Agora os bolsonaristas dizendo: está vendo? O TSE fez um acordo com as Forças Armadas, mas assim que foi noticiado, agora roeu a corda. É a demonstração cabal, infelizmente, de que há quem, nas Forças Armadas, colabore para a confusão. Precisamos estar alertas. É, a gente até menciona aqui que o UOL e a Folha continuam ainda com a manchete, não atualizaram ainda essa manchete falando dessa apuração paralela, mas o fato é isso, que não, TSE confirmou que não vai haver essa apuração paralela, e o Juca trouxe isso em primeira mão para a gente. Obrigada, então, Juca. Bom dia para você e até quarta-feira agora. Até quarta-feira. Um abraço, Juca. Outro, Edu. Valeu. Vamos lá, então, chamar o Misael, que tem notícia importante para a gente também, direto para Brasília. Jorge, bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia a todo mundo que nos assiste aqui pelo ICL Notícias. Então, vai ser lançada uma bomba hoje aí em Brasília, ou essa semana aí em Brasília. O TCU, então, aprova um parecer da corte por unanimidade e mostra didaticamente que o orçamento secreto viola a Constituição. É isso?
é mais uma das interpretações jurídicas possíveis que mostra o escândalo que é o orçamento secreto, Vivian. Esse assunto já vem tido em vários momentos aqui, tanto no Poder Legislativo como no Poder Judiciário, em vários tipos de nota técnica, parecer, posicionamento jurídico, criticando a forma do orçamento secreto. E agora, mais uma vez, o TCU vai colocar aí frente a frente o Supremo e aqui o Congresso Nacional para dialogar nesse momento que vem sendo criticado e apontado como um verdadeiro escândalo que está sendo operado aqui a partir de Brasília. Então, mais uma vez, é um outro instrumento para tentar trazer transparência sobre o orçamento público. Vale lembrar, aquilo que é público não significa que não é de ninguém. O orçamento público é um orçamento meu, seu e de todo mundo que nos assiste. Eu quero saber exatamente como está sendo gasto, por quem, se está sendo da forma mais eficiente, com a maior absoluta transparência possível. Então, de novo, está aí uma batalha jurídica e técnica para se trazer clareza sobre o orçamento secreto. É aquela caixa secreta que ninguém sabe para onde vai. Só tem entrada de dinheiro público e na saída ninguém sabe para onde foi. Então, mais uma batalha vindo aí. Vamos esperar para saber o que vai acontecer. Ô, Jorge, mas eu queria só que você explicasse didaticamente aqui para a nossa audiência, até a manchete da Piauí, que ela fala assim: TCU deixa a STF na cara do gol para implodir o orçamento secreto. Então, explica isso na cara do gol, o que o STF pode fazer agora com, enfim, com esse parecer da Corte de Contas. O Tribunal de Contas, Viva, ele é um órgão auxiliar ao Poder Legislativo, ou seja, ele não tem o poder de legislar e ele também não pode julgar. Ele pode apontar por meios técnicos e legais que existe algo que está desencaixado, que precisa novamente de uma avaliação do Supremo Tribunal Federal. Então foi isso que ele fez, ele emitiu uma série de notificações pedindo informações, avaliando, e tecnicamente está pedindo novamente que o Supremo reavalie isso daí. Como ele não pode julgar necessariamente e colocar em uma condição de julgamento sumário, ele apresenta provas e evidências como órgão auxiliar ao Poder Legislativo para que a Corte Suprema do Brasil, como a reportagem colocou, fique de cara para o gol e decida se o orçamento secreto deve continuar ou se deve ser apresentado de forma muito mais clara para a sociedade. Os documentos são muito importantes agora e trazem uma série de evidências de que, constitucionalmente, o orçamento público federal ele deve ser transparente, do início ao fim. E não só o início, não só para onde está sendo destinado aquela emenda. A emenda de relator tem que dizer, está sendo destinada para aquele parlamentar, ele vai gastar daquela maneira, com aquela empresa. Tem que ser o início, o meio e fim, todo completo. E é isso que os documentos novos do TCU apresentados à Suprema Corte estão trazendo. Vivian? E só para todo mundo ficar ligado, né? Olha só, é o TCU jogando a bola para o STF. Só para vocês entenderem o seguinte, se Bolsonaro continua no poder, são mais ministros do TCU que vão ficando alinhados com o Bolsonaro e mais ministros do STF que vão ficar alinhados com o Bolsonaro. Por isso a importância da gente ainda preservar, né, a capacidade já combalida, importante frisar, né, que essas instituições têm de colocar algum freio nesses absurdos como o orçamento secreto. Se continuar Bolsonaro, não vai ter freio. Se continuar Bolsonaro, não vai ter freio. E aí é o seguinte, salve-se quem puder. Então, muito importante falar que TCU e STF, a gente fala, pô, tá ruim, mas pode ficar muito pior. Não é isso, Misael? Porque o presidente da República, ele vai nomeando ali e cada vez vai tomando mais ali o espaço para si, né? E só para lembrar, o TCU, então, provou que o orçamento secreto é inconstitucional e é através do orçamento secreto que Bolsonaro e sua equipe compram os votos de apoio no Senado, né? Então, até do que isso, porque ele compra. E o que está acontecendo agora? Qual o último passo da compra de votos que Bolsonaro está fazendo agora, faltando 3 semanas para as eleições? Ele pegou primeiro, compra dos votos ali com auxílio emergencial, 400 para 600 até dezembro. Depois ele pegou ajuda ali para os taxistas e para os caminhoneiros só durante esses 2 meses também, 2 mil na conta da galera. Aí ele está fazendo o que agora? Ele está pegando esse orçamento secreto, está fazendo uma interpretação da lei para que esses deputados e deputadas possam comprar coisas que são do interesse dos seus redutos eleitorais em troca de votos para o Bolsonaro. Então, o Bolsonaro está exigindo agora, esse é o escândalo do momento, a gente nem falou sobre isso hoje, porque é tanta coisa para falar que não dá tempo, mas eu já estou falando aqui, ele está usando o orçamento secreto nesse finalzinho para fazer essa última compra de votos. É a última cartada que ele tem aqui dentro da manga. E como é que você vai combater? Você não sabe nem para onde está indo,
mas esses deputados não só usam isso para se reeleger, mas também para eleger o Bolsonaro, né? Para tentar eleger, porque eles não vão conseguir eleger Bolsonaro, para tentar eleger Bolsonaro, que é a contrapartida, né? Para ele poder dar essas centenas de milhões aí para a turma. Dois acréscimos no que vocês falaram aqui, que a gente trouxe aqui anteriormente, que os partidos de centro, PTB, PP, PL, estão lançando nessa eleição de agora 3 vezes mais candidatos do que na eleição de 2018. Isso não é à toa. Uma candidatura nesse momento custa muito caro. Como é que esses partidos conseguiram custear 3 vezes mais candidatos que conseguiram na última eleição? Isso basicamente tem a ver com orçamento. E eles estão também no meio disso que está sendo colocado como orçamento secreto. Sobre os números que o Edu colocou, a Suprema Corte tem 11 ministros. Desses 11, 2 foram indicados por Bolsonaro. O André Mendonça, terrivelmente cristão, e o Cássio Nunes. Nos próximos 4 anos, se não me engano, três novos ministros devem ser nomeados pelo presidente. Ele vai, aos poucos, conseguindo colocar pessoas que pensam e que vão dialogar e lutar judicialmente pelas suas pautas. Então, é exatamente isso. Praticamente, tem um viés de viabilizar novas eleições, novas candidaturas para defender a pauta bolsonarista, quanto também a inclusão de novos ministros na Suprema Corte para, judicialmente, buscar viabilizar o bolsonarismo aqui também. Tá certo, então, Jorge. Dos 11, seriam 5, então, se Bolsonaro se reelege. Obrigada, então, Jorge. Bom dia para você. Até amanhã. Um abraço. Boa semana, pessoal. Tchau, tchau. Seríssimo isso, né? Bem que você falou, a gente é tanta coisa para falar. Não fica mais sério do que isso, Vivi. Não fica mais sério do que isso. Preocupante. É isso aí. Vamos chamar a Débora, então? Vamos falar de economia agora, porque as dívidas no cartão de crédito atingem o maior valor em 8 anos. É isso, Débora. Bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Exatamente. Né? O número de brasileiros endividados no cartão de crédito, naquele rotativo de cartão de crédito, que é quando a fatura não é paga integralmente e o restante é financiado, já atingiu 79% da população agora em agosto. É o maior patamar dos últimos 8 anos. Então, fazia 8 anos que a gente não chegava a esse nível de endividamento. E nesses primeiros 6 meses do ano, mais de 159 bilhões de reais foram concedidos em novos empréstimos para o rotativo. Vale lembrar que nessa modalidade de crédito, em média, a taxa de juros chega a 370%. Embora tenha, né, uma lei que impeça o banco de manter os clientes no rotativo por um tempo longo, né, por um período mais longo, mesmo quando essa modalidade de crédito é trocada por outra, então a gente tem ali uma mudança da modalidade de crédito, as taxas de juros, em média, dessa alternativa também são bastante altas, ficam ali em torno de 173% ao ano. Isso levaria uma dívida aí pequena, né? Uma dívida, a gente pegar números, é uma dívida de R$ 1.500, que vá para essa outra modalidade, a 173% aí ao ano, chega ali nos 200 mil facilmente em 5 anos. Tá? Então, ela vai se tornar impagável em algum momento. E segundo a Serasa, né, quase 67 milhões de brasileiros estão inadimplentes no Brasil. Esse número tem aumentado gradativamente. E entre as razões apontadas para esse aumento, né, em pesquisas feitas justamente para medir, né, como é que está essa inadimplência no Brasil, as dificuldades em manter as contas em dia vêm pela inflação elevada, a renda comprimida, busca por emprego e falta de dinheiro até para comprar a cesta básica foram citados aí entre os motivos de dificuldade de manter a adimplência no Brasil. Então, o brasileiro está ficando mais endividado e pagando juros muito altos por isso, que vai levar a uma situação, provavelmente, aí, de não pagamento no final. Já virou um Ctrl-C, Ctrl-V, né, na economia aqui, né? O brasileiro mais endividado e os bancos mais ricos, né? Não, mas essa é a história da nossa vida, né? Essa é a história da nossa vida. E aí, um ponto que é o seguinte: se o Lula for vitorioso nessa eleição, a gente tem que cobrar isso. A gente tem que cobrar isso, porque assim, vocês têm que entender, gente, que todo o dinheiro, né, que é ganho pelos bancos e que vem desse crédito rotativo que a Débora está mostrando, isso é produtividade saqueada do país, né? Porque esse dinheiro dos bancos é o dinheiro que vai ficar lá parado, comprando mais dívida pública, que vai render um juros altíssimo, que vai comprar mais dívida pública e etc. E é a bola de neve, né, dessa turma muito rica do país, que é alimentada pelos impostos da classe média e das pessoas mais pobres. E se essas pessoas, ao invés de transferir aquilo que
ganham com o seu trabalho, né, para as pessoas mais ricas, através desses impostos, se elas ficassem com esse dinheiro, elas teriam mais facilidade para abrir o seu próprio negócio. Elas teriam mais facilidade para, de repente, contratar mais gente para sua mercearia, para contratar mais serviços, né, para sua vida pessoal, e a economia giraria. Então, é inevitável, se a gente quiser ter um país mais digno, mais justo e até que cresça mais, a gente colocar um basta nessa bancocracia que a gente tem no Brasil. Que no Brasil é isso, é a bancocracia que reina. Débora, obrigada. A gente se encontra agora na quarta-feira, então. Bom comecinho de semana para você. Para vocês também, quarta-feira estou de volta. Maravilha, então. Vamos encerrando por aqui, Edu, que a gente tem a missão agora, né? A gente tem um ensaio para fazer. Vamos ensaiar agora aqui, ó. Eu e Vivian vamos ensaiar agora no estúdio novo. É claro, eu já vou dar um spoiler para vocês. A gente vai se atrapalhar todo no começo. Então já tem um spoiler. Que é um monte de câmera, um monte de posição que tem que ficar, é em pé e sentado, é estúdio grande. Então a gente já conta, né, com carinho de vocês e com o acolhimento de vocês para todas as nossas ali trapalhadas benditas, né? Porque é tudo com uma intenção muito boa. Mas eu acho que a turma vai gostar demais. E enfim, aquela sensação de todo mundo de caramba, estamos indo para um outro estúdio. Não só eu e Vivian, mas todo mundo, porque aqui é um programa onde a gente está junto de verdade. Deixa eu te contar uma fofoca do programa de sexta-feira. O Bézio comentou aqui no ar que ele recebeu uma mensagem falando: pô, vou estrear o estúdio novo, tal, tomara que o Edu não use mais aquele moletom que ele dorme para fazer o programa. E aí eu adiantei, falei, nada de moletom, aguardem o figurino do Edu. Mas deixa eu falar uma coisa legal com você. E eu não vou usar quer dizer, eu não sei se eu não vou usar não, né? Eu estou com planos assim maliciosos, né, para o estúdio novo. Não fosse a turma que me segurasse, você não sabe, porque é até muito pior que o moletom. Mas deixa eu falar uma coisa, até esse moletom eu vejo como uma coisa legal, que é o seguinte, a gente descascar um pouco, sabe, o personagem que passa as notícias para vocês, né? Porque normalmente esse personagem, que é o apresentador, a apresentadora, vem tão cheio de cascas, tão cheio de limites do que pode, o que não pode, do que é certo e do que não é certo, que no final das contas esse engessamento pode também engessar as notícias, sabe? Então, às vezes, e eu não acho que isso tem que ser o tempo inteiro, porque senão a gente fazia live da cama, né? Fazia uma live da cama. Então, tudo tem cabimento, tudo faz parte, né? Mas eu acho que, às vezes, a gente dá essa quebrada, é legal porque humaniza esse contato com as notícias. E aí a gente está falando, sabe do quê? Do Eduardo, da Vivian, do Juca e do Chico, e não dos personagens corretos, né? E aceitos, né, para vocês. Vocês estão falando com gente. No ICL, vocês falam com gente. Vocês não falam com personagem. Enfim, isso é só para dizer que, de repente, um dia ou outro, aquele moletom que eu durmo ainda vai aparecer aqui. Maravilha, Edu. Vamos agradecer a nossa audiência, então, a Vera Lúcia. A galera aqui, ó, fica moletom, olha lá. Ah, gostei! Hashtag fica moletom. Agora eu gostei, galera. Vamos que vamos. Obrigada, Vera Lúcia, Maria José Teixeira, Suelen Rodrigues, Tiana Rodrigues, Juliana Leopoldina, João Marques Neto, Elaine Oliveira, Gilmar Oliveira, Gabriel Blasco e a Márcia Moura, que representam a nossa audiência dessa segunda-feira, que a gente começou juntos aqui, 20 dias para as eleições, e amanhã tem mais ICL para vocês, ao vivo, a partir das 8 horas da manhã. E agora vocês ficam com depoimentos, a gente vai sempre encerrar o programa com as contribuições que a gente recebeu da Carta do Povo, eita, né, Edu? É isso aí. Bonito demais. Vamos que vamos. Vamos nessa, então? Valeu, Vivian. Até amanhã. Tchau, gente. Até amanhã. Valeu. Meu nome é Caio César, eu estou recenseador do IBGE, e para mim, democracia é dignidade. Eu até gostaria de falar em liberdade, mas este é um conceito que foi sequestrado e a interpretação dele hoje em dia é muito torpe. Então, para mim, democracia é dignidade. Democracia, para mim, é o povo se amar e não se armar. Democracia, para mim, é a gente poder trabalhar com dignidade, é poder trazer comida para casa, é alimentar a família, os filhos, é ter saúde e educação de qualidade. Isso, para mim, é democracia. Nós temos nossos direitos básicos, direito de ir e vir. Eu sou o Carlos Santana, de Mogi das Cruzes.
Democracia, para mim, é cada cidadão desse país poder exercer todas as suas potencialidades, a sua vocação e poder sonhar sendo visto, ouvido e reconhecido, independentemente da sua cor, da sua raça, da sua orientação sexual, do seu credo ou da sua condição socioeconômica. Thank you.